Boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Boa tarde, você está bem? Você tem aqui, ó. Eu posso colocar essa. Não, é perto da porta. Olha lá. As cadeiras aqui. É tudo TJ. Todos TJ. Todos. Tem mais cadeira aí? Luiz, vem aqui. Eu coloquei uma aqui. Senta lá. Ô, Ringo, senta lá. Pode por aqui? Pode por aqui? Quem é essa barreira? Fica aqui do lado, aqui, ó. Eu fico por aqui. Chegaram todos já? Não é isso? Pode soltar. Acho que foi bom que ele não ficou de ver, né? Mas aí não vem. Tem indicação hoje. Ah, bom. Então, primeiramente, quero desejar boas vindas a todos, né? Sinto-se à vontade. Casa é nossa. Visto que nossa irmã Márcia comentou que vocês têm interesse em ter uma palestra conosco, parece-me que há algum tempo atrás já houve uma palestra, infelizmente eu não pude participar por questão de saúde na época. Né? Então nós achamos por bem marcar um dia como hoje, e vocês estão livres, nós também estamos, né? Parece-me que o interesse de vocês era que toda a congregação se jogar presenciasse essa palestra. Infelizmente, 200 pessoas não caberiam aqui. Então nós tomamos por bem filmar essa palestra. Depois vocês poderão até mesmo levar uma fita e os demais dos nossos irmãos poderão também assistir, né? Então talvez fosse interessante nós fazermos a palestra com tempo. Vocês falariam 15 minutos, nós falaríamos 15 minutos e assim por diante. Bom, ele que, veja bem, quem dirige a... quem vai dirigir, certo? É no caso aqui o Paulo que vai dirigir a palestra, certo? Ficou combinado assim, né? Certo. Porque é a primeira vez, inclusive, que eu participo desse tipo de palestra, né? Certo. E já tive encontros, assim, às vezes com TJs, assim, praticamente pessoalmente, com uma pessoa ou outra, né? Agora, realmente, esse tipo de palestra não vai existir. Então, o sistema é o seguinte, segundo consta, o sistema deles, né? É por assunto. Começa-se num assunto, não se desvia desse assunto até resolver. Tá? Não é isso, Paulo? Não sei se você quer falar alguma coisa. Fala alguma coisa. Eu quero agradecer a oportunidade aqui, porque o fato de eu e meu amigo, nós somos pesquisadores de religiões, e uma das religiões que tem chamado muita atenção da gente é a Organização Testemunho de Jeová. Então, de integração no mundo, várias literaturas, e já faz alguns anos que a gente vem pesquisando. Então tem algumas coisas que a gente gosta de estar em debate a respeito da questão da pneumatologia, que seria o pneuma, que é a personalidade, um dos assuntos que eu gostaria de compartilhar hoje aí, através desse estudo aqui. E depois, os demais assuntos, questão da origem do nome de Deus, como é que chama? Trindade, e outras questões teológicas, a gente poderia deixar para um outro, né? Mas hoje gostaria de um assunto fosse, se é possível, pneumatologia. Deixa eu entender então. Então seria a questão, seria se o Espírito Santo é uma pessoa ou é uma força viva? Correto. Seria? Bem, em todo caso vai se barrar na Trindade, né? Quando se fala do Espírito Santo, normalmente, para a cristandade, o Espírito Santo é uma pessoa. Então nós podemos recorrer na Bíblia e na história, né? Quando a palavra, né?
comum se você sabe que é penélope, né? Correto. Aliás, eu tenho um texto grego aqui original. Sim. Vocês podem lê-lo, explicar para a gente. Exatamente. Tá? Nós temos também aqui. Isso. E, então vamos fazer o seguinte: eles vão querer provar para nós, vão tentar provar para nós que o Espírito Santo é uma pessoa. Vocês terão 15 minutos, certo? E depois nós, usando a Bíblia e também fontes históricas, né? Vamos ver se ele realmente é uma pessoa ou é uma força ativa. Certo? Vamos ver, inclusive, o que a própria história diz com respeito ao Penélope Mágico, né? Então talvez nós possamos começar. Qual é o seu nome? Paulo. Paulo. O nome do senhor? Luiz Antônio. Luiz Antônio. O senhor? Nelson. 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 Gerson. Nelson. Gerson. Se você quiser conferir, eu estou com o timer acionado, 15 minutos. Você pode conferir aí, eu vou soltar e você pode comentar. Só um detalhe. Então, veja bem, no tempo de vocês, nós vamos ficar quietos. Vamos abrir a boca. É claro que se alguém de vocês quiser dar alguma ajuda, porque você está raciocinando e alguém lembra um ponto importante, e pode entrar e esclarecer também dentro do tempo de vocês. Não, porque vamos supor o seguinte, vocês falam um negócio, por exemplo, citam um versículo da Bíblia e dá uma interpretação. Ou citam um termo no grego, a gente não concorde com aquela tradução. Anota e usa o tempo de vocês. Se quiser um ponto direto, não tem problema. Depois dos 15 minutos tem que anotar, porque... Luiz Antônio, nós estamos acostumados em confronto direto. Tem uma ideia, nós pegamos o pessoal do IPC, que você deve fazer parte do IPC, pastor Ezequias, Natanael e outros que vieram de São Paulo. São seis fitas gravadas. Para nós, seis fitas gravadas, mas para nós é interessante o confronto direto. Para a nossa própria experiência em palestras, assim, o confronto direto para nós é importantíssimo. Mas para evitar, eu acho que o interesse de vocês é que os nossos irmãos também saibam aquilo que vocês pensam. O que nós pensamos, eles conhecem. Né? E eu acredito que muitos que estão aqui, talvez nos conheçam pela ótica de outros, talvez pela ótica do próprio IPC. Entendeu? Então, eu sugeri o seguinte... Então, talvez isso sirva também para abrir a mente de alguns, que nós não somos aquilo que o IPC pinta. Entendeu? Isso. ICP. O ICP, antes era IPC, né? Agora você é o ICP. Então, para nós, é muito importante que vocês externem os seus pensamentos, né? Suas convicções, e depois nós vamos mostrar o outro lado da moeda. Concorda? Então, não seria o caso seguinte, eu não sei se você concorda, não deveria eles começarem? Eu gostaria de dar a palavra para eles. Eu gostaria, né? O seguinte, porque geralmente, veja bem, a iniciativa de querer fazer proselitismo e de impor as suas ideias e achar que só vocês têm a interpretação correta e os demais membros da cristandade não têm, sempre partir de vocês. Então eu acho o seguinte, como sempre foi assim, e tem sido sempre assim, inclusive no confronto direto, e que eu saiba, nunca uma batista entrou numa catecismo de Jeová para fazer proselitismo, então eu acho o seguinte, que nesse caso, seria interessante vocês começarem, você concorda com 15 minutos, tudo né? Bem. Tudo bem, né? Mas então nesse caso, vocês começam, uma partinha só, por favor. E nós, e ele, seu... Luiz Antônio. Luiz Antônio, é o seguinte, como a doutrina... que o Espírito é uma pessoa, vem de vocês, não nós, e é vocês que querem provar isso, até estão tomando a iniciativa de escolher o assunto, então seria interessante que vocês começassem. Para nós não há nenhum problema em nós começarmos. O ônus da prova está somado. Não, exatamente, vocês, mas entendeu? Quem foi prova? Quem, veja bem, quem foi na... Bom, quem tem ido na casa, tudo começou, não sei, mas são tudo começou na casa da minha irmã e do meu criança, que é eles que foram tentar provar alguma coisa. Sei, não, né? Proselitismo é uma marca do verdadeiro cristianismo, né? Cristão tem que pregar. Entendeu? Mas não, peraí, a questão aqui é, independente, nós vamos montar o assunto mesmo, tanto faz quem começar, pode ser eles como nós. A questão maior aqui, além de... É lógico que nessa questão da pneumatologia, como você sabe, é um assunto extenso. Creio que uma hora ou duas horas de debate a respeito disso é pouco. Tá? O que eu tenho em mente... é que cada pessoa aqui tem um raciocínio, tem um cérebro. Então, a liberdade de a gente pensar e pesquisar não pode ser barrado pelas organizações, tanto Batista, ou seja, Testemunho de Jeová, seja quem for. A liberdade tem que ser para que todos possam ter acesso de pesquisa.
Então a gente pode começar. Não tem nenhum problema, não. A gente começa. Bom, você é o dono da. Eu não tenho. Você quer o dia aqui? Eu tenho minhas convicções como ele. Quando der 15 minutos, você pode avisar quando você começar. Quando der 15, ele vai disparar aí. Vai tá, eu. Não, pode. Pelo seu, pode eu não ajudar. Tenho. Pode. Mas é, você pode dar entrada no assim. Na página 40 do que poderá viver, né? Apesar de estar no seu nazista também, né? É, seria o seguinte. Assim, no metade do parágrafo 17. Assim como a água não é pessoa, tão pouco o Espírito Santo é pessoa. Cita Mateus 3,11, né? E o que João percebeu. Cumpriu-se em todos na morte e na ressurreição de Jesus Cristo. Quer dizer, eu sempre fiz um comentário para ele, citando Romanos 6,3, né? Para ele que é um argumento usado para desfazer a pessoa do Espírito Santo, mas esse mesmo argumento também se pode ser usado para desfazer a própria pessoa de Cristo. Quer dizer, não é um bem um argumento, um argumento não pode ser usado para desfazer, para dizer que não seja uma pessoa. Porque o mesmo ocorreria quando se fala de Cristo, em Romanos 6, Romanos 6,3 diz o que é assim. Ou não sabeis que todos nós, os que fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte? É esse o comentário que ele está colocando. Você lê de novo. Assim, né? Como a água não é pessoa, tampouco o Espírito Santo pode ser pessoa. Se quer ler Mateus 3,11, que fala como batizados na água e batizado no Espírito. Mateus 3,11. Mateus 3,11 diz assim: eu, da minha parte, batizo-vos com água, por causa do vosso arrependimento. Mas o que vem depois de mim é mais forte do que eu, não sendo eu nem apto para tirar-lhes as sandálias. Esse vos batizará com o Espírito Santo. Com Espírito Santo. Então se diz que a água não é Espírito, né? Não é pessoa, o Espírito Santo não é pessoa. Em Romanos 6,3, somos batizados na morte de Cristo, né? E como a morte, assim também, como a morte não é pessoa, então vou dizer também que Cristo não seja uma pessoa. Se for na mesma linha de raciocínio desse argumento. E também diz o seguinte: quanto o Espírito Santo foi derramado sobre os seguidores, né? E Paulo diz o seguinte em Filipenses 2,17. Está no nome de Deus, não esqueça, né? Não obstante, mesmo que eu esteja sendo derramado como oferta de bebida sobre o sacrifício e serviço público a que vós conduziu a fé, regozijo-me e alegro-me com todos vós. Então, o pensamento que passa, que o livro é que uma pessoa não pode ser derramada. Né? E o apóstolo Paulo também se demonstra sendo derramado. Quer dizer, é um argumento que também já fica fora de cogitação. Não pode ser usado para dizer que não é uma pessoa. Inclusive é o seguinte, depois da parte, né? No caso, aí, como diz esse livro que eu estou vendo, esse livro não liga totalmente, mas pelo que ele está falando aí, então uma pessoa não pode ser, o Espírito Santo não pode ser pessoa porque ele está. Isso não significa, Repete o texto, por favor. Cumpriu-se. Deixa eu ler. Não, o argumento dele, eu quero saber. Deixa eu ver. Depois da morte e ressurreição de Jesus, quando o Espírito Santo foi derramado sobre os seus seguidores, reunidos em Jerusalém, já passa. Um dos argumentos é que o Espírito não pode ser derramado, né? Eu até gritei aqui. Porque está fazendo a comparação. Então, da mesma. Vê o que você leu antes. Assim como a água, assim como a água não é pessoa, tampouco o Espírito Santo é pessoa. Certo, porque está tendo essa comparação. E da mesma forma,
é que é feita, ele mencionou lá em Romanos 6,3, onde nós somos batizados da morte de Cristo. Então, se a gente seguir o mesmo raciocínio, Jesus não é uma pessoa, porque nós estamos sendo batizados da morte. Acompanhando o raciocínio aí. E a Bíblia diz, todos eles ficaram cheios do Espírito Santo, Atos 2,4. Ficaram eles cheios de uma pessoa? Quer dizer, pode ficar uma pessoa ficar cheia de outra pessoa? Será que a Bíblia mostra para a gente que isso pode acontecer? Então, vamos pegar Marcos capítulo 5. Porque espírito em grego é pneuma. Tanto para o espírito de Deus, para o espírito do homem, e como o espírito iníquo, que seria o diabo. E a tradução do Novo Mundo ensina que o diabo é uma pessoa, porque ele pensa e tudo. Então, como no caso, uma pessoa pode ficar cheia de outras pessoas? Vamos ver o que Romanos, Marcos capítulo 5, Marcos capítulo 5, versículo 9. Vamos ver se é possível uma pessoa ficar cheia de outra pessoa. Marcos 5, 5, 9. Diz assim: mas começou a perguntar-lhe, qual é o teu nome? E ele lhe disse, meu nome é Legião, porque há muitos de nós. Então, lendo o contexto aqui, mostra que há uma pessoa possuída por pneuma, que é espírito, e a legião, quando foi passada para Maná, esses espíritos imundos saíram e foram para Maná, estava em torno de 2.000 pessoas. Segundo a tradução Novo Mundo, nos estudos no final dela, indica que o diabo é uma pessoa, o espírito é uma pessoa. Então, porque ele fala, ele pensa. Então ele tem uma pessoa cheia de quase 2.000 pessoas. É, porque da mesma forma que uma pessoa não pode ser cheia do Espírito Santo, cheia de uma pessoa, então como que uma pessoa pode ser cheia de mais de 2.000 pessoas dentro dela? Então, uma pessoa pode estar possuída por 2.000 pessoas, sendo que no grego a palavra é pneuma. Pneuma, espírito. O espírito do homem, espírito de Deus, pneuma. E espírito imundo, pneuma também. Você vai continuar isso aí? Não, você pode passar para... É. Então, a verdade que conduz à vida, que conduz à vida eterna, que agora está naquele livro vermelho de vocês, tem uma definição a respeito da palavra pneuma, na página 39. Diz assim... O espírito não tem personalidade, nem pode fazer o que a pessoa faz, não pode pensar, falar, ouvir, ver ou sentir. Sendo que no grego a palavra é pneuma. E a gente vê o diabo, que é pneuma, espírito, falando, perturbando pessoas. A gente também vê o Espírito Santo falando. Na Bíblia, dando ordem, vários textos bíblicos. Então, a minha pergunta continua. Então, como que o pneuma, Espírito Santo, não pode ser uma pessoa, e o pneuma, espírito imundo, pode ser uma pessoa e possuir outra pessoa? Depois, eu tenho... Essa vem daqui na enciclopédia de vocês, 3 volumes, que foi anotado. Em argumento para dizer que o Espírito Santo não é uma pessoa. Diz assim, na página 33. Estudo perspicaz. Estudo perspicaz, né? Não tem identificação como pessoa, começa. Visto que o próprio Deus é Espírito e é Santo, e visto que todos os seus fiéis filhos angélicos são Espíritos e são Santos, é evidente que se o Espírito Santo fosse pessoa, as Escrituras deveriam razoavelmente fornecer alguns meios para diferenciar e identificar tal pessoa espiritual dentre todos esses outros Espíritos Santos. Seria de esperar que, pelo menos, se usasse o artigo definido para ele em todos os casos
onde não é chamado de Espírito Santo de Deus, ou não é modificado por alguma expressão similar. Isto, pelo menos, o distinguiria como o Espírito Santo. Mas, ao contrário, em grande número de casos, a expressão Espírito Santo aparece no grego original sem o artigo, indicando assim ausência de personalidade. 21 vezes no grego original aparece sem o artigo, indicando que é uma pessoa. Que está nessa enciclopédia de vocês, os três volumes. Só que, verificando eu, encontrei 73 vezes no original grego com o artigo O. Com o artigo indicando quem é uma pessoa. Qual o artigo no grego que diz? Coisa? É, no caso é Ró, né? No caso, o neutro, né? É, usa o singular, usa o to. To pneuma, né? E no caso, por exemplo, antes, se fosse homem, usa seu artigo Ró. Sempre na frente, por seu artigo Ró. Ou mesmo, ou seja, o artigo neutro ou outro artigo que seja, está definindo um artigo. Ou seja, está definindo a pessoa. E aparece 73 vezes, ou seja, 3 vezes mais ele aparece com artigo do que sem artigo. Então, esse argumento aí se torna irrelevante, né? Porque a maior parte aparece com artigo. Então, o fato de aparecer sem um artigo não significa que não seja destituído de personalidade. Inclusive, aparece somente com 21 vezes. Com artigo, aparece 73 vezes. Só que o livro, sendo uma enciclopédia, um estudo bem mais aprofundado, como indicaram para mim, não colocou que ele aparece com 73 vezes no grego original. É, e outra coisa é o seguinte, todo mundo aqui não vai discordar de que Jesus seja uma pessoa, né? Alguém aqui discorda? Jesus foi uma pessoa, né? No entanto, o nome de Jesus ocorre mais de 900 vezes no Novo Testamento. E ele aparece 350 vezes sem o artigo. Isso não tirou a personalidade. Tirou a personalidade da pessoa de Jesus. Ele aparece... Quando apareceu o nosso artigo, e só esse argumento por si só não prova que o Espírito Santo não possui a personalidade. Sem falar que estou mencionado aí que diz que a grande maioria é sem o artigo, né? É, aqui diz não assim, é. O texto, aqui diz aqui, vou ler de novo. Mas ao contrário, em grande número de casos. Então já entrou numa contradição, que no grande número de casos aparece um artigo que seria 73. Não, sobe 21 às vezes sem e 73 com mais de 3 vezes. Então, mas aí colocaram que em grande número de casos aparece só, que aparece sem um artigo em grande. Então está uma coisa contraditória. Depois, nesse mesmo estudo, uma coisa aqui. Outra evidência de sua natureza impessoal, está aqui, ponto. Evidência adicional contrária à ideia de personalidade atribuída ao Espírito Santo é o modo em que é usado em associação com outras coisas impessoais, tais como água e fogo. Tá, Mateus 3,11, Marcos 1,8, e fala-se de cristão como batizado em Espírito. É, o fato de comparar a pessoa do Espírito Santo com água ou com fogo, isso não tira a personalidade, porque senão Jeová não seria uma pessoa, porque em Hebreus 2, em Hebreus, pode ir, você pode ler. 12,29. Hebreus 12,29, você pode ler, gente. Em Hebreus 12,29, Jeová. É comparado com o quê? Vamos ver. Porque o nosso Deus é também um fogo consumidor. Então, se Jeová é comparado como fogo consumidor, isso não tira a personalidade dele. Porque se tirar a personalidade dele, como foi colocado aqui, o fato do Espírito Santo, o pneuma, ser comparado a água, ou fogo, ou uma pomba, que vem na simbologia, aqui indica que ele deixou de ser uma pessoa por causa dessa comparação. Então, o mesmo raciocínio eu ia aplicar para a pessoa de Jeová, o mesmo raciocínio eu ia aplicar para a pessoa de Jesus Cristo, e eles também não seriam uma pessoa. Seria qualquer outra coisa, mas uma pessoa. Então, esse argumento e o outro argumento, eles ficam devendo. Em João 14, 6, né? 14, 3, tem uma passagem que indica né? Não,
Já. Ah. 14:16. Jesus disse assim: e eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro Consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. A palavra outro, no grego, é alos, que significa, na raiz da palavra, outro do mesmo tipo. Acho que meu tempo esgotou. Né? Pode concluir, raciocínio. Então, no grego, a palavra alos significa outro do mesmo tipo, indicando que viria uma outra pessoa para ficar conosco até a consumação do século. Não? É. Vamos acompanhar uns minutos aí. Bom, agora cabe a nós darmos as respostas, né? Com referência aos textos que vocês citaram. Meu Deus, Gregório, que desce. Abra sua Bíblia, por favor, em 1 Coríntios. A tradução Novo Mundo, quando você lê o versículo 12, melhor, 13. 2, 13. Quem pode lembrar? É para nós, Marcos, por favor. 2, 13. 2, 13. Dessas coisas também falamos, não com palavras ensinadas pela sabedoria humana, mas com as ensinadas pelo Espírito, ao combinarmos assuntos espirituais com palavras espirituais. Nós concordamos plenamente que a Bíblia atribui qualidades pessoais ao Espírito Santo. Uma delas, por exemplo, o ensino. Só que tem um adendo interessante feito pelo apóstolo Paulo: combinar assuntos espirituais com palavras espirituais. Então isso está de acordo com o que José disse em Gênesis 46, quando ele falou que cabe ao próprio Deus, autor da Bíblia, as interpretações. Nós não podemos ter interpretações pessoais da Bíblia, seja ela qual tradução for, porque infringiríamos uma lei, violaríamos uma lei. A lei de ter o restante das Escrituras. Então nós respeitamos a colocação das pessoas e somos solidários a quaisquer pessoas que tenham apreço pela Bíblia, que parece ser o caso de vocês. Porém, nós queremos harmonizar assuntos espirituais com palavras espirituais. Para que isso aconteça, nós vamos reconsiderar os textos que foram citados. Por exemplo, no caso, antes de considerarmos Romanos 6:3, vamos ver aquele ponto que foi bem abordado, em Filipenses capítulo 2, vamos combinar assuntos espirituais com palavras espirituais. Filipenses 2:17, a tradução João Ferreira de Almeida, baseada nos melhores textos, ela adverte esse texto assim: contudo, ainda que eu seja derramado como libação sobre o sacrifício e serviço da vossa fé, volve-me e me regozijo com todos em vós. Então o argumento foi de que o Espírito, uma pessoa, não pode ser derramada. Paulo é uma pessoa. Ele está falando aqui que foi derramado. É, isso é verdade. A palavra grega aqui, qual é? E tem a ver com o quê? Tem a ver com uma símile. Por quê? Porque é figurativo. O que é uma símile? O recurso da oratória nos dá muitos dispositivos. A hipérbole, a ilustração exagerada, nos dá também a prosopopeia, um recurso da oratória de ilustração que personifica algo inanimado. Essa cadeira está cansada, essa poltrona está cansada de mim. Ela não é pessoa, não vai estar cansada, mas estou personificando. Mas tem outras também. Tem a metáfora. A metáfora Jesus usou: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Eles não eram a luz literalmente, nem o sal, mas Jesus os colocou como tal. Mas existe essa que nós estamos falando, a símile. Fulano é forte como um touro. Não está falando que ele seja um touro. Uma ilustração, tanto quanto exagerada, falou que ele é forte como um. Se prestarmos atenção ao versículo 17, é diferente da colocação lá. A símile em Atos 2:4 fala que o Espírito foi derramado. E a símile aparece quando compara o Espírito com fogo. Línguas como que de fogo. Não eram línguas de fogo. Línguas como que de fogo. Aqui também não fala que o apóstolo Paulo foi derramado. Não fala isso. O texto fala que ele, ainda que eu seja derramado, como libação, como algo.
derramado como algo que se derrama. Não fala que ele foi derramado. Diz que ele foi derramado como algo. O algo que ele comparou pode se derramar. Então ele usou uma símile. Ele foi derramado como algo. Isso é uma símile, é um recurso da oratória. Nós podemos, inclusive, ver que existe um erro grotesco se pegarmos isso ao pé da letra. Para ver que isso realmente é assim, abra sua Bíblia em 2 Coríntios, capítulo 11, versículo 8. Paulo ele usou uma metáfora interessante em 2 Coríntios 11, 8. 2 Coríntios 11, 8, ele disse assim. Talvez alguém possa ler. Você lê, Maurício. 11, 8, 2 Coríntios. 11, 8. Ele falou. A outras congregações roubei, por aceitar provisões, a fim de ministrar a vós. Será que o apóstolo Paulo havia saqueado as congregações? Tomou ele uma espada e foi lá roubar as congregações, assaltou a casa dos irmãos? É isso que devemos entender? Que Paulo foi lá e assaltou a casa dos irmãos, roubou a congregação? Desculpa, eu não entendi. Isso é a tradução. Começou cedo. Começou cedo. Tradução. O senhor já está jogando a toalha meio cedo. Começou cedo. Nem começamos. Achei que ia durar mais. 6 minutos. Eu achei que ia durar mais. Mas Almeida, viu? Mas aí não há condições de nós acompanharmos, porque nós temos a nossa tradução. Não, mas eu estou usando a Almeida. Estou usando a Almeida. Se vocês deixassem terminar de falar, talvez vocês ficassem mais contentes. Não, eu estou interrogando ele para que você continue. Estamos apenas começando, amigo. Me esquenta a cabeça que... Durou 6 minutos só, viu? Só o começo. Só durou 6 minutos. Eu achei que ia durar mais. Muito bem, então vamos voltar ao assunto. Conforme vocês notaram aí, no versículo 17, Paulo falou de Filipenses. Como oferta de bebida, derramado como. Lá numa outra metáfora, em 2 Coríntios 11, 8, ele falou que roubou. Ou talvez como a tradução João Ferreira de Almeida, né, que vocês usam, que as outras igrejas despojei, recebendo delas salário para vos servir. Então veja, é uma questão de figura de linguagem. Como, é uma símile. Quer ver um outro exemplo disso? Pode usar a tradução que vocês quiserem. Veja outro exemplo, aí 1 Coríntios capítulo 9, 1 Coríntios capítulo 9, o apóstolo das nações, o apóstolo que disse que era imitador de Cristo, a tradução João Ferreira de Almeida, para facilitar a vida de quem talvez prefira, veja aí, 1 Coríntios capítulo 9, versículo 19, pois sendo livre de todos, fiz-me escravo de todos para ganhar o maior número possível. Agora Paulo enumera a partir do 20, fiz-me como judeu para os judeus, para ganhar os judeus. Para os que estão debaixo de lei, como se eu estivesse debaixo da lei. Embora debaixo de lei eu não esteja. Então a palavra como, a símile como, foi bem apresentada aí. Ele próprio explica que ele fez-se como, embora não estivesse. Ele continua. Para ganhar os que estão debaixo de lei. Para os que estão sem lei, como se estivesse sem lei. Agora Paulo era ladrão. Então agora eu vou pegar esse texto e jogar lá com 11 e 8 e falar, Paulo era ladrão. Roubou a congregação porque ele era como debaixo, fora da lei. Ele roubou a congregação mesmo. Então, usando, combinando assuntos espirituais com palavras não espirituais, eu provo muita coisa. Então, temos que ver o restante das escrituras, se elas são afinadas com aquilo que nós apresentamos. Vimos que aquele texto de Filipenses 2:17, ele foi, para desculpar a sinceridade, ele foi bem fraco no que diz respeito a esse tipo de dissertação. Ele não provou. Eu não estou desmerecendo a pessoa de ninguém, eu estou falando só que o texto foi mal aplicado. Mas nós vamos agora um outro exemplo. Vamos lá em... Marcos, capítulo 5, versículo 9, é outro exemplo que foi citado. Né? Vimos que nada foi além de uma comparação usando uma metáfora, uma símile. Então, o fato de Paulo ter sido derramado como uma oferta não provou nada. O texto de Marcos que foi citado é Marcos 5, 9. Marcos 5, 9, foi citado, falando sobre o legião, sobre os espíritos dentro de uma pessoa, quando foi argumentado que um espírito não pode estar em uma pessoa. Vamos então combinar palavras espirituais com assuntos espirituais. A João Ferreira de Almeida, baseado nos melhores textos, diz assim o texto que foi citado. E perguntou-lhe, qual é o teu nome? Respondeu-lhe ele, legião é o meu nome, porque somos muitos. Muito bem, aqui nós temos um caso típico de quando se expulsava demônio na época de Jesus. Estou me referindo ao próprio Jesus e aos apóstolos, seguidamente.
Mas é interessante que aqui fala sobre muitos espíritos impuros, não fala só de um espírito impuro. É interessante também que no versículo, note, no versículo 8, Jesus disse, ou Jesus lhe dizia, sai desse homem espírito imundo. Jesus ele colocou no singular. Ele não falou sai desse homem espíritos imundo. Então parece que essa não era a questão principal. Essa não era a questão principal. O que vem a ser isso? Como é que nós podemos chegar a uma conclusão lógica nesse assunto? E a palavra espírito é usada de diversas formas na Bíblia. Ela é usada como fôlego, como vida, força de vida. Ela é usada, por exemplo, ao próprio Deus. Deus é espírito, João 4:24. Ela é usada para Jesus Cristo. Os anjos são espírito. Hebreus 1:14 mostra isso. Abra sua Bíblia em Hebreus 11:14. Aliás, 1:14. Falando sobre... no capítulo 2, Paulo introduz dizendo que temos de prestar atenção à palavra profética. Hebreus, capítulo 1, versículo 14. Aqui diz, não são todos eles os anjos, né? Talvez esse texto fosse até melhor para mostrar isso. Não são todos eles espíritos ministradores enviados para servir a favor dos que hão de herdar a salvação? Aqui ele estava falando de anjos. É interessante que ele colocou os anjos numa comparação em relação a Jesus, mostrando que Jesus ele tinha uma posição singular em relação a anjos. Jesus tinha uma posição singular em relação a anjos. Capítulo 1 de Hebreus mostra isso. Mostra que Jesus, no versículo 3, ele é a expressão, a imagem, a representação exata da imagem de Deus. Não coloca, por exemplo, os outros espíritos, os outros anjos, como recebendo autoridade, como coloca no versículo 9, 8. O teu trono, ó Deus, subsiste pelos séculos dos séculos. O 9. Amasse a justiça e odiasse a iniquidade. Por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu. Com que Deus ungiu Jesus pela ocasião do batismo? Note, Deus, porque a premissa de que o Espírito Santo é uma pessoa é que o Espírito Santo faz parte da Trindade. Ou seja, a terceira pessoa da Trindade. É por isso que estamos falando sobre isso. O Espírito Santo sendo uma pessoa. Mas espere, o Jesus foi ungido por ele mesmo. Ele é o próprio Deus. Não, mas ele é a segunda pessoa do próprio Deus. A primeira pessoa ungiu a segunda com a terceira. É isso? Então vamos fazer o seguinte, vamos até o batismo. Vamos lá em Lucas capítulo 3, para nós entendermos melhor, porque parece que está um pouco confuso. A Bíblia fala que a vida eterna depende de conhecermos a Deus. Conhecer, né? Conhecimento exato, hipnosis. Então vamos lá ter conhecimento exato. Lucas capítulo 3. Pode ler, por favor, o versículo 21 e 22. Por favor. E quando todo o povo for batizado, tendo sido Jesus também batizado, e estando ele a orar, o céu se abriu. O Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea, como uma pomba. E ouviu-se do céu esta voz, tu és o meu filho amado, em ti me comprazo. Muito bem, essa boa. Assírio novamente. Então, note aqui, ó. Aqui dizer, por exemplo, que os acreditantes em Filipenses, capítulo 2, versículo 17, para falar que Paulo foi derramado como algo, e dizer que ele foi derramado mesmo, que o Espírito Santo é pessoa, temos que concluir que o Espírito Santo é uma pomba. E aqui fala que o Espírito Santo ele desceu em forma corpórea como uma pomba. Então, se pomba significa algo, então o Espírito Santo é uma pomba. Será que nós aqui presentes acreditamos que tem uma pomba lá em cima? É uma pomba literal? O Espírito Santo é isso? Não. Então veja a aplicação correta da símile. Um outro detalhe interessante, é até ilustrativo essa expressão, essa narrativa do batismo. Porque aqui coloca, no caso, supostamente as três pessoas da Trindade. A primeira, no caso, o Pai, a segunda, o Filho e o Espírito Santo. Então veja bem, eles estavam separados distintamente. O Filho estava aqui na Terra. Ele orou para ele mesmo, porque é uma pessoa só, né? Os três são um. Então ele orou para ele mesmo, ele conversou com ele, pediu lá para o Pai, que é ele mesmo, para o Espírito Santo, que também é ele. E daí o Pai ouviu ele mesmo, né? Se auto-ouviu e mandou uma outra parte dele para ungir ele que estava na Terra. E é interessante que houve uma voz ainda no céu, né? Tu és o meu filho amado em ti me comprazo, né? Eu tenho aprovado. Quer dizer, ele se auto-aprovou, ele aprovou ele mesmo. Essa ideia parece não combinar com o que Paulo disse lá. Combinar assuntos espirituais com palavras espirituais. É interessante que se o Espírito Santo fosse uma pessoa, quando se fala de Jesus, como é que o nome de Jesus aparece em letras minúsculas ou maiúsculas? Jesus. Aparece maiúscula. João, o Johannes, sempre maiúscula.
Como se aplica a palavra benedmagem, é sempre letra minúscula. Se tiver uma Bíblia em grego aí... Até pode ser. É o seguinte, no original, dá licença um pouquinho. Sempre letras minúsculas. Mas é tempo dele. Benedmagem, sempre letras minúsculas. Obrigado pela sua consideração, isso é louvável. Quanto tempo tem ainda aí? Tem ainda um minuto, pouco menos de um minuto. Dá um tempinho só. O texto de Romanos 6,3, que vocês citaram, ele é um argumento totalmente descabido do propósito para o qual foi usado. Não tem sentido em relação ao propósito usado. Vamos provar isso agora. Aqui o texto de Romanos, ele foi usado para provar que o fato de o Espírito ser comparado à água, e a Bíblia fala de batizar com o Espírito Santo, então não seria o caso dele não ser uma pessoa, uma vez que se fala também em batizar em Cristo Jesus. E Cristo é uma pessoa, não é verdade? Então, o argumento então seria de que batizar em Cristo, uma vez que Cristo é pessoa, pode se batizar também no Espírito, e o Espírito ser uma pessoa. Mas o próprio texto mostra que a palavra batizar em, ou no, também pode ser aplicado a coisas que não são nem pessoa nem forçativo. Quer ver? O capítulo 6, versículo 3, na Bíblia Almeida, de acordo com os melhores textos hebraicos e gregos, diz assim: ou porventura ignorais que todos quantos fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte? Agora a morte, será que é uma pessoa? Mas também fala de batizar-se na morte. Talvez o argumento é totalmente infundado. Usar o texto para provar que seria uma pessoa, mas então também fala de batizar na morte. Então a morte também teria que ser uma pessoa. Então é um argumento totalmente descabido de propósito. É só isso. Deus foi contra, né? Exatamente. Só avisando que eles têm um tempo agora, quando você quiser, eu estou. Pode soltar a joia, espera um pouquinho. Vocês colocaram tudo, mas não foi respondida a pergunta em algumas coisas, né, da comparação, aquele papel. Paulo, só um detalhe, Paulo. Posso soltar o seu tempo já? Não, pode falar. Pode? Não, pode falar que você ia falar um dele. Não, não vou falar, estou perguntando, posso soltar então? Sim, pode sim. Ele caminhou para o capítulo 5 de Marcos, falou de comparação, de como. Não explicou, capítulo Marcos 5, onde que o Espírito, o pneuma, entrou numa pessoa. E Jesus perguntou, e ele disse, somos muito. É lógico que quando Jesus chegou ali, perguntou para ele. Mandou sair, ele disse, nós somos muitos. Já só você ler para mim, na Marcos capítulo 5. Mas começou a perguntar. Qual é teu nome? Ele disse, meu nome é Legião, porque há muitos de nós. Há muitos de nós. Continua o texto. Ele suplicou-lhe muitas vezes que não enviasse os espíritos para fora do país. Ora, havia uma grande manada de porcos pastando no monte. Por isso lhe suplicaram, dizendo, manda-nos para os porcos, para que entremos neles. E ele lhe o permitiu. Os espíritos impuros saíram assim e entraram nos porcos. E a manada precipitou-se despenhadeiro abaixo, para dentro do mar, cerca de 2.000 deles. Cerca de 2.000 deles. Os. O texto antes, quando ele menciona, quando Jesus começa a dizer, perguntando, por favor. Porque ele dissera, sai do homem. Não, antes, pode pegar um pouco antes. Quando que Jesus fala, que usou no singular. Sim, porque ele dissera, sai do homem, Espírito. Espírito. Aí, Jesus falou isso. Continuando. Espírito impuro. Mas começou a perguntar-lhe, qual é teu nome? Pergunta, disse, qual é teu nome? O que, que ele disse? Meu nome é Legião. Legião é o quê? Aí ele dá. Por quê? É porque há muitos de nós. Há muitos. O que mais? Ele suplicou muitas vezes que não enviasse os espíritos para fora do país. Ora, havia uma grande manada de porcos pastando no monte. E por isso lhe explicaram, dizendo, manda-nos para os porcos, para que entremos neles. E ele lhe permitiu. Os espíritos impuros saíram assim e entraram nos porcos. Então já está no plural, os espíritos imundos. Então tem uma coisa que não está concordando aqui. A verdade que conduz à vida eterna
da definição do pneuma. A verdade que conduz à vida eterna dá a definição de pneuma. O Espírito não tem personalidade. A palavra que é usada aí é pneuma. Então, como que a gente pode ver pneuma falando com Jesus? Desde que a verdade que conduz à vida eterna afirma que pneuma não tem personalidade, nem pode fazer o que a pessoa faz. Não pode pensar, falar, ouvir, ver ou sentir. É de admirar de eu ver um pneuma que não pode falar, falando. Que não pode ouvir, ouvindo, respondendo e tomando atitude. Interessante que o texto depois diz que os espíritos imundos entraram na manada, que é cerca de 2.000. Se eu entendi o texto, está dizendo que tem 2.000 pneumas dentro de uma alma, de uma pessoa, que alma é psique. Não consigo entender que a verdade que conduz à vida eterna afirma isso e o texto bíblico mostra outra coisa. Depois, você não respondeu para mim a respeito do estudo Perspicaz, que é um livro, uma enciclopédia, segundo o ancião amigo meu, disse que é um estudo mais aprofundado, detalhado. Ele fez uma colocação estranha para quem conhece o grego, o hebraico, para quem é familiarizado com essa língua. Ele colocou uma coisa interessante. Ele disse aqui assim, olha, isso pelo menos os distinguiria como um Espírito Santo, mas ao contrário, em grande número de casos, a expressão Espírito Santo aparece no grego original sem um artigo. Interessante. Ele falou, artigo, na grande maioria dos casos, 21 vezes, para alguém que fez uma enciclopédia daquele tamanho, com muitas informações, disse que um grande número de casos, e deixou de mencionar 73 vezes no original, parecendo com o artigo O, indicando que é uma pessoa. Porque aqui o livro faz essa crítica, dizendo, olha, se pelo menos fosse uma pessoa, apareceu o artigo definido indicando que é uma pessoa. E colocou 21 vezes, deu uma referência. Desse nós vamos parar coisas espirituais. Com coisas espirituais, falar de coisas de Deus, da palavra. Por que não mostrar tudo como tem que ser? Eu não entendi. É a pergunta que fica no ar, eu não entendo. Como alguém que conhece e faz uma afirmação dessa. Seria lógico ele colocar 21 vezes sem um artigo e 73 vezes um artigo. Depois da comparação que ele diz aqui embaixo, voltando no caso, diz a evidência adicional contrária à ideia de personalidade atribuir ao Espírito Santo é o modo em que é usado em associação com outras coisas, como foi a questão similar que você colocou, olha, como água, como fogo. Então está comparando com coisa impessoal. E eu vejo Jesus sendo comparado também com coisa impessoal. Vejo o próprio Jeová sendo comparado com coisa impessoal e nem tanta pessoa. E isto é que me chama a atenção. Achei interessante a colocação, alguns textos que você colocou aí. Foi bem colocado, né? Mas ficou sem resposta. Tanto essa parte aqui, como essa que eu mencionei do estudo, e a de Marcos capítulo 5, que você leu e depois passou, não deu a continuidade. E eu queria saber por que esses pneumas falam? Por que esses pneumas imundos ouvem, discutem e tentam impedir? Desde que o livro A Verdade que Conduz à Vida Eterna diz que pneuma não fala, diz que pneuma não pensa, diz que pneuma não ouve, não pode fazer o que uma pessoa faz. Como esse pneuma, 2.000 pneumas, dentro de uma pessoa, estava conversando com Jesus? Isso me intriga. Porque se o pneuma, Espírito Santo, não fala, não pensa, é uma força ativa, impessoal de Deus,
ele não pode falar, não pode ver, não pode sentir, como ficaria? Ou como ficaria Romanos 8,16? Como ficaria Romanos 8,16, onde nós vamos ver dois pneumas conversando? Isso lembrando que a verdade que conduz à vida eterna diz que pneuma não fala e não pensa. O próprio, no grego, pneuma, o próprio Espírito, Romanos 8,16, o próprio Espírito testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus. O pneuma conversando com outro pneuma. Verificando a literatura de vocês, atribui aqui o livro de Romanos, coisas que eu não concordo teologicamente, mas afirma que essa passagem se relaciona aos 144 mil, que não é o assunto de hoje, dizendo que são só os que têm esperança celestial que têm esse pneuma. E eu fico interessante, se o próprio corpo é a alma, não está falando que Jeová está conversando com o psique, que é em grego. Está dizendo que Jeová, que é espírito, pneuma, está conversando um pneuma que é dentro do homem. Interessante, diz que o espírito está testificando, está testemunhando, está falando com o nosso espírito que somos filhos de Deus. É desesperar, como nos, na verdade conduz a vida eterna, foi o que mais me chama a atenção, deve fazer essa afirmação, que o pneuma não tem personalidade. Como esse pneuma conversa? Como esse pneuma testifica? Como que a gente vê várias passagens em Atos, a gente pode mencionar números, pega aí já, o Espírito Santo dando morte. Eu creio que não foi uma questão de personificação. Está longe de personificação. Porque se a gente for comparar com o que está no perspicaz, 73 vezes aparece o artigo indicando que o pneuma é uma pessoa. 13:2. Enquanto ministrava o cumprimento a Jeová, ele voava. Eles estão procurando. Amém. Enquanto ministrava publicamente a Jeová e jejuava, o Espírito Santo disse: entre todas as pessoas separai-me a Barnabé e a Saulo para a obra a que os chamei. Está com o artigo aí, né? Está com o artigo. Um artigo, onde que esse artigo são 73 vezes na tradução do Novo Mundo, que é o considerado pela Testemunha de Jeová a melhor tradução. Está dizendo, o Espírito Santo falou o quê? Separar. Interessante, eu vejo o pneuma. Eu vejo que não é questão de personificação, é uma simples personificação de um para que possa dali e falar assim, não, nós estamos personificando para que a pessoa entenda. Isso está claro, nas 73 vezes, uma delas está aparecendo aí. Mandou. Então eu não consigo entender, porque alguma coisa de errado com a verdade que conduz à vida eterna, que agora está naquele livrinho vermelho de vocês, que não vem esta informação. Eu procurei e não encontrei. Pode ser que eu procurei. Não se encontra. Então, ali, eu fico na minha cabeça, remoendo, pensando sobre essa definição. O espírito não tem personalidade. O pneuma, 2000 pneumas entram numa alma, numa pessoa, conversa com Jesus, ouve, fala, e ainda entra numa manada das hipóstolas, claro. Depois a gente vê o pneuma, Espírito Santo dando ordem. Também a gente vê o pneuma de Deus, que é Espírito, pneuma, falando com pneuma que dá a entender que o homem, pelo menos, é o que está dizendo, se fosse Deus estivesse falando com a pessoa, ele ia falar assim, o pneuma conversando com o psique. Aí não, disse que o pneuma estava conversando com o pneuma, e não com o psique, que é a pessoa, segundo a definição de alma. O Espírito falando com a alma, né? É, seria o Espírito falando com a alma. Porque a alma, segundo o que vocês ensinam, é a própria pessoa. Aí não, lá disse que o pneuma estava conversando com o pneuma. Então quer dizer que o homem tem uma parte espiritual dentro dele, então?
estranho. É o que eu coloco assim, não quero entrar na questão, que hoje a questão é pneumatologia. Então como é que ficaria essas coisas? Como eu vou entender? Como que uma pessoa pode entender? A gente vê conversando. No outro texto a gente vê o Espírito Santo em Atos aqui. Atos 1:8. Ah, é um problema esse texto também. Vai aparecer com artigo. Atos 1:8 diz assim. E vem com artigo. Mas ao chegar sobre vós o Espírito Santo, segundo a definição do perspicaz, diz o quê? Que 21 seria de se esperar que na maioria dos casos aparecesse com artigo. Diz que na maioria dos casos, para lembrar lá o que está escrito, aqui apareceu com artigo de novo. Tradução do Novo Mundo. Mas ao chegar sobre vós o Espírito Santo, recebereis poder no grego dinamos, poder, e sereis testemunhas de mim, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia. Depois, em Samaria, e até a parte mais distante da terra. Disse ainda, o texto aqui é claro, que seríamos testemunhas de Jesus. E não vamos entrar hoje na questão de quem nós somos testemunhas. Jesus falou assim, somos testemunhas, vocês vão ser testemunhas de mim. Vão pregar o meu nome. E a gente vê grandes coisas. Então, a gente, eu acho interessante, porque você pode dizer assim, como que vai ser derramado? Como pode ser derramado uma pessoa, hein? Como? Será que a gente pode entender literalmente isso? Agora, se eu acompanhar o raciocínio perspicaz, o Espírito Santo é uma pessoa. Posso responder o negócio do grego? Não. Aí é dele. Tem. Já vai dar? Esgotou? Esgotou. Depois você tem a resposta, aí você passa para você. Cadê? Bom, é verdade que acontece isso, como você mencionou, no estudo perspicaz das Escrituras. É verdade que acontece sobre aparecer com e sem o artigo. Só que espírito nem sempre é pessoa. E quando o Em Verdade diz isso, o livro IT, o estudo perspicaz diz isso, está falando especificamente sobre o Espírito Santo de Deus. Note que o livro é tão honesto que ele não fala que nenhuma vez o Espírito Santo, propriamente dito, não se usa o artigo. Ele não diz que nenhuma vez não ocorre. Não diz isso. E nem poderia. Certo? Ocorre o artigo realmente. Mas ele diz que a vasta, a grande maioria das vezes, e citado mais de 20 vezes. Só que especificamente a palavra Espírito Santo, determinando o Espírito Santo. Porque Espírito, por exemplo, Deus é Espírito e é Santo. Os anjos que estão com ele são Espíritos e são Santos. Se formos colocar no artigo, cada vez que aparecer, falar sobre um anjo, sobre Deus, é lógico que isso vamos multiplicar muitas vezes. Mas o que o livro quer dizer, e seja bem entendido, é que este número considerável de vezes se refere especificamente ao Espírito Santo. Vamos exemplificar isso. Só terminar, por favor. Tanto que existe um tópico específico mostrando que existem outros fenômenos que são pessoas. Porque existem espíritos inimigos. Então nós não questionamos isso. A questão desse número de vezes apresentado, nós respeitamos a forma louvável e respeitosa que você está se apresentando, é que quando fala sobre o Espírito Santo propriamente dito, a suposta terceira pessoa da Trindade, aí sim, a vasta maioria de vezes apresenta-se sem o artigo. E nós vamos provar isso. Vamos mostrar isso. Por exemplo, que não se trata, que a palavra Espírito não se trata só da terceira pessoa da Trindade, e isso deve ser servir inclusive de referencial divisor, está em Isaías capítulo 11. Veja só. Isaías capítulo 11, uma promessa acerca de Jesus, e a Bíblia Almeida adverte dessa forma. Por favor, Isaías 11:2. Falando o verbete dessa Bíblia, fala: o reino do Messias é pacífico e próspero. Profecia acerca de Jesus. E Isaías 11:2 diz: e repousará sobre ele, sobre Jesus, o Espírito do Senhor. Mas não para por aí, continua. O Espírito de sabedoria.
mais um, né? E de entendimento, mais um. O espírito de conselho, e continua, e de fortaleza. O espírito de conhecimento, mais um. E de temor do Senhor. Então, todos eles são pessoas? Quanta gente, não é? É bastante gente. Deveríamos entender esse texto a essa luz? Ou deveríamos entender, segundo a profecia, daquilo que, que se falou sobre João? Que ele veria no espírito e poder de Elias. Será que Elias agora ia se incorporar em João? Os fariseus pensaram isso. És tu, Elias? Ele disse, não, eu não sou. Então isso já não é uma exclusividade das pessoas no tempo de Hermo. Essa confusão já se fazia em tempos antigos. Agora, quanto àquela aplicação de se usar o artigo, isso realmente não prova aquela pessoa. Vamos usar uma das ocorrências. Atos capítulo 28, vamos colocar esse texto e vamos usar também, fazer uso do artigo propriamente dito. Atos capítulo 28, essa tradução da Bíblia, João Pereira de Almeida, o versículo 25, apresenta-se o artigo. Diz assim, Atos 28, 25. E estando discordes entre si, retiraram-se, havendo Paulo dito essa palavra. Bem falou, olha o artigo aí, o Espírito Santo. Então vou parar aqui agora, está vendo? O Espírito Santo está com o artigo, é uma pessoa. Mas continue. Aos vossos pais, pelo profeta Isaías. O Espírito Santo falou pelo profeta Isaías. O Espírito Santo hoje está falando aqui. Nós estamos com a Bíblia aberta. A Bíblia está aberta. E segundo o próprio Pedro, vamos recorrer a ele, ao que a Bíblia nos diz. Vamos lá. A Bíblia diz o seguinte aí, na segunda carta. Segunda carta de Pedro, capítulo 1, o versículo 20 e 21, até é oportuno que se leia. Segunda Pedro 1, 20 e 21 diz, sabendo primeiramente isso, que nenhuma profecia da Escritura é de particular interpretação, porque a profecia nunca foi produzida por vontade dos homens, mas os homens da parte de Deus falaram, veja o detalhe agora, movidos pelo Espírito Santo. E como a Bíblia sempre apresenta os representados, os representantes, aliás, como os representados, pode-se dizer isso. Foram movidos pelo Espírito de Deus. Aliás, Jesus disse isso. Isso é uma aplicação minha. Jesus, em João capítulo 13, se você recorrer em João capítulo 13, vai perceber essa feliz colocação do Mestre. João 13, 20. Aliás, para explicar até melhor, não que eu explique alguma coisa, mas deixar o grande instrutor Jesus explicar melhor, lendo um versículo a mais, o versículo 16 diz assim, João 3, 16, em verdade vos digo, Jesus dizendo a viva voz, não é o servo maior do que o seu Senhor, nem o enviado maior do que aquele que o enviou. Então quem enviou o Espírito Santo para compor a Bíblia foi Deus. Então o enviado, o Espírito Santo, não pode ser igual nem maior do que Deus. Quem enviou Jesus para a terra e o ungiu com o Espírito Santo foi Deus. Então segue-se também que segundo essa prerrogativa, segundo essa colocação de Jesus, não pode nem o Espírito Santo e não pode também o próprio Jesus ser maior do que aquele que o envia. Agora veja o detalhe no versículo 20. Em verdade vos digo, quem receber aquele que eu enviar, a mim me recebe. E quem me recebe a mim, recebe aquele que me enviou. Então note que é uma colocação clara de Jesus. Mas tem um detalhe a mais ainda. Ainda não acabou. Quando Jesus enviou os seus apóstolos, tem algo inerente nessa passagem bíblica que tem muito a ver com essa colocação aqui, com essa palestra nossa. Vamos um pouco mais à frente no próprio livro de João, capítulo 20, e vamos ver como foi que Jesus enviou os seus discípulos. Como foi que Jesus enviou os apóstolos. João 20, o versículo 21, diz assim... Disse-lhes, então, Jesus, segunda vez, paz seja convosco, assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Então, se o Pai enviou alguém igual a ele, todos os discípulos eram deuses todo-poderosos. Não é? Nós sabemos que isso não é verdade. Nós sabemos que isso não é verdade. Ele é o dono da congregação. Mas tem aí um detalhe, vamos deixar isso como sendo secundário no texto. Vamos ver agora o 22. Como foi que Jesus enviou os discípulos? E havendo dito isto, assoprou sobre eles, então pare. Imagine o senhor, por exemplo, estando lá, como testemunha ocular dessa cena. Assoprou sobre eles.
assoprou. Essa é a cena. É isso que a Bíblia está dizendo. E disse-lhes, recebei uma pessoa? É isso? Não, o texto não diz isso. Recebei, aí tem um artigo. Já que gostamos do artigo, vamos usá-lo? Aí está, pode acompanhar. Recebei o Espírito Santo. Estavam imbuídos do poder, da força ativa de Deus. Não meramente poder, porque realmente a palavra é outra, dinamis. É outra palavra mesmo. Poder denota uma energia acumulada e não em decorrência. Não em atividade contínua, não em atividade. Daí porque vem verga da zona do mundo, força ativa. Não meramente uma força acumulada, mas a força ativa. Por isso que as palavras são diferentes. E o versículo 23, Jesus mostra de forma brilhante como isso aconteceria. Aqueles a quem perdoardes os pecados, são-lhes perdoados. E aqueles a quem os retiverdes, são-lhes retidos. Isso até explica aquela colocação que talvez vocês não colocaram, porque ou esqueceram, ou então deixaram para mais tarde, de Atos capítulo 5, quando Ananias e Safira mentiram contra o Espírito Santo, mentindo para os apóstolos que haviam recebido o Espírito Santo de Jesus. E esses apóstolos tinham autoridade, imbuídos da força do Altíssimo, de perdoar um transgressor, caso ele demonstrasse arrependimento ou não. Então o texto é muito claro quando trata dessa passagem bíblica. Por favor. Só um detalhe então. Já foi provada a questão de Filipenses 2,17. Romanos 6,3 também já foi provado, tal que o argumento foi falho. E Marcos 5, que é justamente o que ele quis colocar, então ele está confundindo, usando aquele texto, a pessoa espiritual, criatura espiritual, com o pneuma como sendo força. Porque se nós formos confundir, toda vez que aparecer a palavra pneuma, que é a pronúncia do grego hoje, para espírito, nós colocarmos como sendo uma pessoa, veja como é que a gente vai entender então esse texto aqui de João capítulo 3, versículo 8, onde aparece a palavra pneuma. João capítulo 3, versículo 8. Encontrar em suas traduções, o texto nos diz assim: o vento, só que em grego está pneuma, sopra onde quer, e ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim todo aquele que é nascido do Espírito. Então, no texto grego, quem tiver aí o texto grego poderá conferir, está pneuma, só que foi traduzida por vento. Por quê? Porque se aplica, evidentemente, a uma força em movimento. Então não confunda o espírito quando se aplica a criaturas espirituais ou uma pessoa espiritual, como no caso o próprio Jeová ou Jesus Cristo, com uma força. Tanto que a Bíblia também coloca o espírito, que é uma palavra polissêmica, aplicando também a uma atitude mental, ao temperamento, ao gênio. Por exemplo, o Provérbios 16:12 fala daquela pessoa que não controla o seu espírito, o seu temperamento. Entendeu? Então vejam que é uma palavra polissêmica, não vão confundir as coisas. Então, tirando essa confusão, cai por terra também o argumento de Marcos no capítulo 5. Com relação a Romanos 8, Romanos 8, 16, onde você fala que dois pneumas estavam conversando lá, um dando testemunho para o outro, e também Atos 13, 2, quando fala que o Espírito Santo disse, né, também é um argumento bastante fraco, muito falho. Por quê? Porque testemunhar, vamos ver aqui um outro texto então, João capítulo 5, a questão de testemunhar. Se formos aplicar que tudo aquilo que dá testemunho, que testifica, que testemunha, é uma pessoa, como é que nós então entenderíamos esse texto aqui? João 5,36, que diz: mas o testemunho que eu tenho é maior do que o de João, porque as obras que o Pai me deu para realizar, as mesmas obras que faço, dão testemunho de mim, ou testificam de mim, que o Pai me enviou. Então chegaríamos à conclusão bastante lógica, incoerente, incongruente, de que as obras também são pessoas, porque elas testificam, certo? A questão de falar também, a Bíblia é clara, ela fala de coisas impessoais falando. Por exemplo, Jó 28,14 fala que o mar falou, que as águas de profundeza falaram, a sabedoria de Deus não está em mim. Pô, usar esse argumento, então, o mar também é uma pessoa. Isso chama-se prosopopeia. Exatamente, é uma personificação e não prova personalidade. Exatamente. Tanto que isso é verdade, que a Bíblia de Jerusalém fala aqui que 4:1, Mateus, diz assim: então Jesus foi levado pelo Espírito para o deserto para ser tentado pelo diabo. Muito bem. Aqui no, nas explicações da palavra Espírito, está aqui, olha, está a letra indicando as explicações. O Espírito Santo. Sopro e energia criadora de Deus que dirigia os profetas. Um detalhe interessante também é que Deus nunca é chamado de dedo. Já viu? Deus Supremo Universal se chamar de um dedo? Jesus nunca foi chamado de dedo na Bíblia.
Mas abra sua Bíblia aí, por favor, em Lucas capítulo 11, versículo 20. Então, supostamente, a segunda pessoa da Trindade, falando sobre a primeira pessoa da Trindade. Mas ele aplica agora a terceira também. Então, Lucas 11, 20, Jesus diz assim, refutando uma acusação dos fariseus, ele diz: mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, logo é chegado a vós o reino de Deus. Então, aqui ele chama o Espírito Santo de dedo de Deus. Alguém poderia contestar: não, aqui não estou vendo que o Espírito Santo seja o dedo de Deus. Então, nós sabemos que Jesus expulsava pelo Espírito Santo. E além do que, uma testemunha ocular disse isso. Vamos ver a mesma narrativa sobre a ótica de Mateus. Mateus 12, 28 agora. A mesma narrativa. O que é o dedo de Deus? Deixe Mateus 12, 28 responder. Um relato em Mateus capítulo 12, verso 28, continua dizendo assim: mas se é, note, pelo Espírito de Deus que eu expulso os demônios, logo é chegado a vós o reino de Deus. Então é óbvio que Deus, o Supremo Universal, nunca foi chamado de dedo, de forma direta assim. O próprio Jesus também não foi chamado assim. Mas o Espírito Santo é chamado assim. Além do que, ele não tem nome. Então apresenta esse nome para o Espírito Santo. Então a questão, por exemplo, que você citou para explicar, você fez questão de frisar, só que você não citou exatamente como está lá. Ou quando citou, depois você torceu. Porque lá diz, como você leu aí, que grande número de passagens cita o Espírito sem o artigo definido. Grande número não é como você frisou várias vezes, a maioria das vezes. Então, para começar, você não foi específico. Grande número não é o maior número, é grande número. Então, está errada essa colocação. Outro fator é que o estudo perspicaz citou isso para mostrar que o Pai tem nome, Jesus tem nome, cada um dos Espíritos mencionados na Bíblia, que são pessoas, evidentemente tem nome. Agora, o Espírito Santo não tem nome. Então, como ele não tem nome, evidentemente ele não é uma pessoa. Porque se fosse uma pessoa, qual deles seria? Seria o Pai? Seria o Filho? Qual deles seria? Esse seria o maior argumento. Se fosse uma pessoa, seria maior que Jesus. Está com a Bíblia aberta, e só para terminar o raciocínio, o versículo 32. Isso. Se alguém disser alguma palavra contra o Filho do Homem, no caso Jesus, isso lhe será perdoado. Mas se alguém falar contra o artigo aí, contra o Espírito Santo, não lhe será perdoado. Nem neste mundo, nem no vindouro. Então, segundo a ótica da Trindade, isso é errado. O Espírito Santo deveria ser, então, a segunda, talvez a primeira pessoa da Trindade. A primeira não, porque aqui não fala que o Pai, e quem pecasse contra o Pai seria perdoado. Né? Fala que quem pecasse contra o Filho seria perdoado. Quem pecasse contra o Espírito Santo, nem nesse, nem no sistema vindouro, diz a Bíblia. Então, note, é óbvio que temos que harmonizar isso com o restante das Escrituras. Nosso tempo. Paulo e o Apolo, eles estão chamados de eloquentes. É, mas... eloquentes não é uma qualidade, não é um pejorativo. Eu fui convidado e não sabia qual era o motivo, então não estou preparado para isso. Nós também não sabíamos, nós estamos preparados agora. Agora, veja bem, não é verdade? Só para inventar para você, eu sei mais ou menos o que ele quer dizer, ou inventar o irmão aí, que é o seguinte. Não sei se aqui tem advogados, presumo que tem, né? Na maioria está se vestindo como, né? Estão tratados como advogados. Para todos os efeitos, aqui nós somos ministros. Isso, não, mas tudo bem. Só queria dizer o seguinte, que eu não sou advogado, tá? A formação é outra. Eu quero dizer o seguinte, é que muitas vezes, vocês têm acompanhado, assim, acompanhado filmes, têm visto livros, certas coisas, e muitas vezes aquela briga entre o promotor e o advogado de defesa, ganha mais daquele que fala mais bonito, é mais eloquente, não aquele que apresenta os fatos como eles são. A emoção do júri e tal, às vezes, se eu conheci uma série de psicologia humana e tal, ele sai melhor do que o outro, é isso que ele quis dizer. Então é o seguinte, vocês, por exemplo, vocês, discutir esse tipo de confronto é o prato do dia. Para vocês. Vocês estão acostumados com isso sempre. Ele, por exemplo, é a primeira vez que está numa reunião desse tipo. Eu também. Eu já aconteceu, como eu falei, eu já aconteceu, eu senti pessoa a pessoa. Tá? Falar comigo também, nunca me preocupei também com tanto, pessoas a pessoas já tive confronto desse tipo. Tá? Confronto desse tipo. Agora, quando eu discordo, né, de uma coisa, não concordo, então na hora, você já imediatamente fala, não. Esse versículo aqui parece que não é isso aqui. Parece que esse argumento aí não está, entendeu? Então é diferente. É isso que ele quis dizer. Mas eu acho, veja bem, que como ele está falando,
Esse método antes do... Não tem problema, aceitamos, né? Aceitamos. Ou seja, eu aceitei a responsabilidade devido que ele colocou. Não, porque tem mais pessoas aqui, e quando tem o confronto direto, o senhor bem colocou, o senhor fez pessoa a pessoa. Os dois até podem se entender bem, mas quem está ouvindo, dificilmente vai acompanhar o raciocínio. Fala, não tem problema, podemos fazer. Quando a questão do advogado, Jesus não existe orador até hoje, ninguém pisou no planeta melhor que falasse melhor que ele. Paulo falou, seja meu imitador como eu sou de Cristo. Então temos que falar bem mesmo. Né? E eu acho que falo muito mal, vocês acham, tem que aprender muito. Agora tem um detalhe, Jesus chama de advogado. Hebreus 3:1 fala, temos um advogado junto ao Pai. Então, temos de ser como um advogado mesmo. É o problema de Cristo também. Cristo também, é advogado. Quando você colocou a questão dos... Eu não estou acostumado a fazer debate assim. Só um detalhe, mas você pertence ao ICP, não pertence? Não, não, não pertence. Nós somos todos leigos, ninguém aqui pertence a nada. Nós somos igrejas. Não, eu não gosto muito desse termo. Parece que a princípio foi colocado no processo do ICP, não foi? Não. No começo, sim. Não. Posso vocês entenderam o que ele falou da ICP? Não, pode explicar. Só detalhe, para deixar. Agora a questão da eloquência, veja bem. Não, eu converso muito com o médico em questão a essa questão do sangue. Eu não sou médico. Então, acho que quem deveria ter mais conhecimento deveria ser o médico, não é isso? Mas a questão não é eloquência, a questão é conhecimento mesmo. E quando a pessoa conhece um assunto, ela não pode ter eloquência. Ela pode até não ter eloquência, mas ela mostra. Agora, geralmente, as pessoas... Quem está assistindo... As pessoas, geralmente, não gostam de conversar. Geralmente, assim, não gostam. Nem assim, nem de outra maneira. De forma razoada, quer dizer. Nós falamos, a outra pessoa falou, mesmo assim, como o senhor... Seu Luiz Antônio estava falando, ele terminou até que se deu com seu subido. Só que, geralmente, infelizmente, é difícil. Encontramos pessoas assim, mas é difícil. A atitude educada que o Paulo está mostrando, o senhor está demonstrando, e todos nós aqui, é difícil. Geralmente, vira aquela, um fala, outro já está falando no canto, no outro canto, outro já está falando. Quer dizer, depois você vai ouvir uma fita, por exemplo, para querer entender, porque nós vamos ouvir, ó, o tempo que você falou, dá para pegar a fita e ouvir, olha o que ele está falando. Você está falando. Agora, se eu falar também junto, e outro falar junto, se um de vocês falar junto, você vai parar, ele está corroborando o seu raciocínio, tudo bem. Mas dessa maneira, se confronto direto, embora nós achemos bom, mas tem esse detalhe. Quanto à questão da opinião da pesquisa, é o seguinte, nós não somos verbos de questão de pesquisa. Pega o material. Você deu a entender, você falou que... Pega o material para deixar claro, né? Conheço Natanael, Ezequias, eu pego o material, não faço parte... sou membro aqui dele, mas estou junto, pesquiso, e é um assunto que eu gosto de fazer. Quanto ao tempo, é o único meio da gente conversar, e é dessa maneira que foi colocado, 15 minutos. Só que tem um problema maior, por exemplo, o rapaz é cidadão, é Valdir, ele muitas vezes se colocou de formas... grosseiras, né? Ela atacou o raciocínio, não confunda, por favor. Então fica assim, então eu... Não um ataque a pessoas, mas é um ataque pode a atacar o raciocínio, mas qual você tem que demolir. Agora no seu tempo você tem todo o direito também de colocar da sua maneira, aí, nós queremos respeitar. Eu procuro não caminhar por aí, porque senão a gente vai acabar passando. Mas tem que ser vontade, viu? A gente recebe, eu estou recebendo na minha casa, por exemplo, umas que elas já é o quinto domingo, aí tem, né? E a gente está fazendo esse trabalho tete a tete. Uma pessoa sensacional, nós estamos conseguindo chegar no raciocínio. Nós estamos conseguindo, porque quando você está tete a tete, o que acontece? Você pode estar mostrando que... Porque esse tempo que eu dou de intervalo, eu falo uma coisa. E é facilmente eu perverter o seu raciocínio. Facilmente. Eu posso, alguns textos que ele pegou agora aqui, eu posso perverter e quem escutar vai dar razão para mim. Eu posso, é... Você quer um confronto direto, então? Eu gostaria de fazer o quê? O confronto direto? Eu não esperava, eu vou fazer o seguinte, eu não esperava que ia ser feito em forma de debate. Porque eu acabo ficando não à vontade. Não, vamos fazer o confronto direto, então. Vamos, né? Tá bom. Porque, não, eu preferia hoje a gente não fazer assim. Eu gostaria de respeitar outras pessoas que estão junto, presentes, tá? E eu posso até voltar outro final de semana e fazer o tete a tete. Eu tinha em mente, eu, na minha cabeça, tinha em mente, que estava presente eu, o cidadão, como é o seu nome? Pedro. Você, eu imaginei duas, três pessoas. Só um detalhe, Paulo. Nós estamos assim com bastante gente porque alguém mandou um recado que queria que toda a congregação ouvisse e assistisse. Infelizmente,
nós não temos condições de colocar aqui 200 pessoas na casa. Lógico. Então vamos filmar, vamos gravar. Aí aqueles que têm interesse irão ouvir, irão assistir, entendeu? É, então, mas eu gostaria, porque eu não sabia disso. Pedro, não sabia porque... a questão de que a congregação estivesse presente, aquele guia no telefone, né, a gente conversando, ele falou que não teria problema se a congregação estivesse presente. Aí, aí no caso, então, ele não estava preparado para que muitas pessoas estivessem. Mas você mencionou, sim, mas como né? Disse o nosso, você mencionou nosso que aí, se né? Até ter. É uma figura de linguagem, né? Eu falei toda a mulher da presença, uma figura de linguagem, certo? É isso, né? Então, até falei, a casa dele não é uma igreja, não é um templo, né? Não, eu falei, assim como, é assim como, tem, assim como veio comigo, meu cunhado, minha irmã, certo? Minha noiva, etc., vieram três ou quatro pessoas. Então eu pensei o seguinte, eu estava imaginando que ia ser mais ou menos assim. Né? Que tanto eu, é que eu falei ontem. É uma reunião dentro de uma casa. Senão iríamos no Salão do Reino ou num templo aí, alugar o templo da Igreja Católica. A gente estava pensando em ir na casa de vocês. É. Ela não escreveu, até peguei até falei, né? Mas o meu filho... Porque estava havendo um problema de falta de tempo. A gente tem ido em muitas reuniões, muitos seminários, isso aqui, então não tem dado certo. Até parece que talvez vocês até pensavam que a gente estava evitando a palestra, né? Você tem uma coisa que a gente gosta desse tipo de pessoal, sabe? É, eu gosto mesmo. Isso aí é bem gostoso. Que tem eu cancelo qualquer compromisso, qualquer festa, qualquer casamento, qualquer coisa, uma palestra dessa. Bom, mas nós continuamos, né? Você quer então? É, eu gostaria de fazer de forma diferente. Se você me permite, é direto. É, não. Você vai fazer. Hoje nós somos 4 mil, tem que voltar para São Paulo também, que esse detalhe aqui. Nós estamos aqui. Para nós estamos sendo. É. Né? Então, quando você faz o tete-a-tete, a gente, por exemplo, eu gasto amanhã domingo, tem que estar presente, vai estar no ancião lá também. A gente tem, aproveita 2 horas, bem mais que 15 minutos, e a gente evita esse confronto que está vendo através de Paraná. Né? Nem tanto a gente está conseguindo desenvolver um diálogo. É, por isso que eu consegui para a primeira vez. Né? Tá vendo? Não é o caso. Está reconhecendo isso, né? É difícil. É difícil. Né? Porque para quem está conversando até é fácil, mas para quem está assistindo torna-se cansativo e enjoativo, porque você até entende rápido o meu raciocínio, eu posso entender o seu. Mas quem está ouvindo, fica difícil. Até a gravação, eu sei pela gravação. Depois você não dá para entender nada, nem eu sei, então para, desliga logo, tá bom. Agora um detalhe, eu faço questão de realçar isso. O 2 Coríntios 10, 5, Paulo fala sobre demolir raciocínios. É lógico, não é novidade para você, que nós não partilhamos o mesmo raciocínio, porém partilhamos de um respeito muito grande. Isso é evidente. Então, quando eu, ou Valdir, ou Pedro, ou qualquer outro, falar contra os raciocínios, não é contra a pessoa do Paulo, do seu Luiz, ou de quem quer que seja aqui. Que foi muito bem recebido e vai sair daqui levando boas lembranças da nossa parte. Então não é contra a pessoa dele. Assim como quando você colocou os olhos perspicazes, nós respeitamos a sua colocação em relação à matéria que está ali. Não olhe o seu respeito por colocar, fala, peraí, porque isso aqui, não, não. Você não atacou a minha pessoa, a pessoa dele, você não concorda. E atacou sim o raciocínio. Eu vejo assim, de forma alguma, você pode ter esse conceito, pode ser só detalhe. Atacar raciocínios, não a pessoa. Embora, temos que admitir que você tirou do contexto... A matéria. Você não, eu estou falando independente de há um capítulo específico falando dos espíritos iníquos e as pessoas espirituais. Porque Penévio, como já foi explicado, pode ser a disposição mental da pessoa e uma série de coisas. Não estou falando da doutrina, eu estou falando, por exemplo, ele acredita que os três sejam um, nós não. Então, quando ele fala, não, você não acredita, você acha que agora, eu gostaria de conversar com nós pelo menos até 6 horas. E que eu... Que nem como eu fui contado, como ele também tem compromisso, nós fizemos o mais rápido possível. A gente tem compromisso no nosso lado. E eu amanhã tenho um outro compromisso pela manhã. Certo? Então eu tive ideia, na mesma, porque eu gasto geralmente com esse debate, geralmente 2 horas. Quando se tornar cansativo, você não vai entrar naquele atrito. É o que eu faço com a pessoa que vai na minha casa. O máximo que a gente fica é 1 hora, máximo. Porque nós estamos conseguindo desenvolver um assunto, nós estamos conseguindo. Isso é uma coisa que está sendo interessante. Caminhando, né? Isso é interessante, está sendo bom para ele e para mim, que agora nós estamos precisando muito mais ainda. Porque, só um detalhe, um debate, se não for no mínimo umas 5, 6 horas, ele não leva nada. Não leva nada. Concorda, irmão? Concordo, aí teria que ser com o microfone. No mínimo 5, 6 horas. É. Para
chegar, né, no caso, a uma conclusão às pessoas que talvez tenham dúvida. Né? É, porque... Bom, nós nos preocupamos muito com a nossa posição e também com o nosso caráter refletido. Eu não quero que você saia daqui tendo a imagem que você foi agredido, ou então que nós atacamos a sua pessoa. Tá filmado, né? É lógico que está filmado, mas depois ele pode ver isso. Mas eu gostaria que agora ele tivesse essa certeza. Não, nós atacamos, sim. Não, não existe. A linguagem que foi colocada em questão, né? Entenda que quando você citou o estudo perspicaz, e até citou frisando, então nós não entendemos como um ataque a nós. Nós entendemos como você sendo sincero, achando que o argumento em questão ali não era um argumento válido. Certo? Nós respeitamos isso. Em contrapartida, quando nós falamos, também mostramos que nós não concordamos com o seu argumento. Quer dizer, o seu argumento em questão ali que estava sendo posto à prova. Estava não sendo a pessoa julgado. Do Paulo. Não a sua pessoa. Sua pessoa pode ser uma pessoa muito honesta, sincera, como nós realmente confiamos que é. Entendeu? Então fique tranquilo que nós não atacamos pessoas, mas sim argumentos. Porque esse cara, quando eu vou puxar um argumento, o cara se chama, você colocou duas vezes assim, ah, então esse argumento não serve. Então é nosso que... Na fita, quem vai escutar ou quem tá, vai assistir, vai perceber, mas, o cara tentou lá enganar, ou que né, foi mencionado que eu tirei fora do contexto ali, vai ter. Não, mas aí não, porque a pessoa vai estar presente aqui como eles, ó, porque a fita gravada em vídeo assim, ó, a pessoa vai se sentir como um jogo de futebol quando a pessoa assiste. Mas eu já peguei debate e você sabe disso. É fácil a gente. Você passou uns textos bíblicos aqui, é fácil tirar eles e jogar no raciocínio. Você não confia no Espírito de Deus? Independente da confiança do Espírito de Deus, eu prefiro o tetra-tético. Eu prefiro o tetra-tético. Se a pessoa não tem o Espírito de Deus, ela não tem essa preocupação. Mas ela falar. Além do que, deixa eu colocar o seguinte: você deve confiar também na sinceridade das pessoas que escutam. Certo? As pessoas que são sinceras, estão ali preocupadas com a verdade, eles vão ouvir os dois lados, ao ouvir e a fita, e vão, evidentemente, tirar conclusões corretas. Olha para você ver como que é feito. Só fazer uma pergunta para você, Paulo. Você sabe, historicamente, desde quando o Espírito Santo passou a ser considerado pessoa? Olha, eu alimento aqui, não tem, mas eu estudei isso aí. Estudou, né? Alimento, assim, bom, no ano 325, foi feito o Concílio Nicéia. Ali formou-se a Trindade, com duas pessoas, Deus e Jesus. Mas o assunto os bispos, é verdade, não, só um detalhe. Então, os bispos da Igreja Católica montaram essa Trindade, só que seria uma dualidade, são duas pessoas. No ano 381, eles fizeram um novo concílio na cidade de Constantinopla, para aí sim colocar o Espírito Santo como sendo a terceira pessoa. Porque até então ele não era visto como pessoa. Percebeu? As enciclopédias dizem isso. Ricardo, seja uma parte aí. Daí, pois não. Inclusive, eu queria apartar isso e eu queria saber. Eu não saio daqui sem eu responder aquela pergunta do Gleio. Daqui eu realmente não. Sabe não. Dá licença, tá? Ficar é o seguinte. Porque agora não é debate, nós estamos agora numa conversa pessoal, tá? Então é o seguinte, Tertuliano, no fim do segundo século, já falou sobre o Espírito Santo. Não foi no concílio desse concílio de Nicéia que foi, surgiu. O concílio de Nicéia surgiu porque Ário, o grande Ário de vocês, tá? Vocês, nós não somos ali. Você mencionou, então, né? eu não sou, eu menos ainda. Eu menos ainda, tá? Só um adendo, não foi Tertuliano, foi Teófilo de Antioquia, no ano 180 era comum. Bom, então, errei a pessoa, mas acertei o fato. Porque Tertuliano também foi um pai de igreja. Tertuliano também foi um pai de igreja, tá? Certo? Porque se eu não estou com a anotação aqui, não, tudo bem, lógico. Mas concorda comigo que antes desse concílio já se falava sobre o Espírito Santo. Não com pessoa. Isso. Com pessoa. Não, na próxima vez que a gente se encontra, a gente encontrar, eu vou trazer para vocês. É que tem um paralelo, Espírito Santo, a Bíblia fala desde Gênesis. É bom que o senhor traga o histórico. Ele mencionou. Só na clarezinha, é bom que o senhor traga o histórico, o senhor vai trazer esse histórico. O senhor procede. Teófilo de Antioquia, no ano 180, ele coloca a Trindade mencionada. A Trindade primeiro. É que tem um paralelo, é natural, é até compreensível que o senhor confunda, porque isso é fácil de confundir. Porque, veja bem, o Espírito Santo é colocado como a terceira pessoa da Trindade. E justamente essa citação que o senhor faz, fala sobre a Trindade, e a terceira pessoa é que está em voga, é que é questionada, é que é o pivô. E é fácil então se confundir, eu vou explicar por quê. A primeira pessoa, Teófilo coloca como sendo o Pai. A segunda pessoa da Trindade, ele usa de Trinitas, ele coloca como sendo o Filho. E a terceira pessoa, quem era? Ele não coloca como sendo o Espírito Santo. É que o Espírito Santo, a partir do ano 381, ele passou a ocupar esse terceiro lugar. E inclusive clérigos fazem facilmente essa pequena conclusão. A terceira pessoa, na citação do histórico que o senhor provavelmente trará de Teófilo, é colocada como sendo a sabedoria. Teófilo aplicava Provérbios 8, 22 a 30, a sabedoria personificada, ele não entendia como hoje existe um consenso da parte de toda a Bíblia clerical. O consenso clerical mostrando em todos os verbetes de quaisquer Bíblias que sejam,
que aquela pessoa, aquela alusão ali, refere-se a Jesus. Ele não entendia assim. Ele entendia que ali falava sobre o Espírito Santo. Então, Teófilo de Antioquia, ele colocou a sabedoria como sendo personificada, como sendo a terceira pessoa. Só que com o passar do tempo, e ficou vago, porque ficou se provado que sabedoria não é pessoa. Ali era um recurso da oratória chamado prosopopeia, sabedoria personificada. Depois de provado isso, independente do tempo que se levou para que isso ficasse provado, o que aconteceu? Ficou, por isso que ele disse, ficou a dualidade, ficou ali o pai e filho e a terceira, quem viria? A sabedoria, a igreja não concordava, a sabedoria de Teófilo, de Antioquia, não. Mas não concordava com isso. Só um lugar, senão vamos entrar aqui, você vai dar dando uma aula de história para nós, que é o nosso caso, eu não estou precisando dar aula de história. Mas saber, eu não ocupo espaço. Não vai dar a entender e não está entendendo a história, são coisas que... Ele fez a citação. Ele fez uma citação de interesse. Então nós estamos tentando ajudá-lo. Ele corrigiu pelo nome ali, tudo bem, agora você respondeu. A gente pode tirar o limpo, né? Agora, conta aquilo que você falou do grego, maiúsculo ou minúsculo, no original grego, ou era tudo escrito em maiúsculo ou minúsculo. Exatamente. Eu estou com o texto grego aqui, que não é o texto original. E aqui, quando fala sobre o Espírito Santo e tal, que não é o texto como era escrito na época dos pergaminhos, etc. tal, aqui ele usa maiúscula para o Espírito, tá? Então já é uma... Tudo bem. Mas no original, você pode ver. Inclusive tem um texto que eu vou falar para ele da pomba lá. Quando ele explicar nada da pomba, só da pomba. Então o negócio é o seguinte, no original, ou era escrito tudo em minúscula, ou tudo em maiúscula. Então, o tradutor, dependendo da interpretação dele, do conhecimento da língua, e da interpretação dele, é que ele vai traduzir se é maiúsculo ou minúsculo. Inclusive, existem textos em maiúscula que as palavras nem separadas eram. Eram escritas e ligadas. E sem... Não tinha pontuação. Esse é o grego antigo, esse é o grego moderno. O grego não tinha pontuação. Agora, nesse grego, nesse texto grego, o Espírito Santo aí aparece em maiúscula, tá? Mas no original, aparece maiúscula. Eu vi umas passagens aí que aparecem. Isso aí é meu. Eu tenho em casa aqui, que dá. Eu vim aqui, inclusive, eu moro em São Bernardo, tá? E eu tenho, tá? Livros, dicionários, etc., texto original, grego e tal, lá. Esse aqui não é o meu, então não sei qualquer texto é esse aí. Eu peguei emprestado. Apenas contestando o que ele falou. A Bíblia é trinitariana, explicado por Deus em maiúsculo. Mas isso que eu estou falando, eu não estou endossando. Percebeu? Eu não estou falando que Bíblia é trinitariana, aquela que tira o filho. Qual a pergunta do senhor? Dá licença um pouquinho. Eu não estou defendendo que essa Bíblia está certa ali por aí. Mas eu estou apenas o seguinte, dá licença um pouquinho. Eu entendi o raciocínio. Eu estou entendendo o seguinte, que não existe... Eu não estou endossando essa tradução. Não foi claro isso? É o seguinte, no texto original, ou está escrito tudo em minúsculo, ou tudo em maiúsculo, tá? Então o senhor concorda, veja bem, vamos só raciocinar isso. Vamos pegar isso que você está colocando como uma regra. Uma regra apresentada, só apresentou. Ou tudo escrito em maiúsculo ou minúsculo. No caso, enunciais em maiúsculo. Então vamos reportar em 2 Coríntios 4:4. Lá fala sobre Satanás o diabo, o Deus desse sistema de coisas. Pegando essa regra que todo grego foi escrito lá em maiúsculo, e eu não estou discordando, então Deus está em maiúsculo ou minúsculo? Não, aí depende da sua interpretação. No original está maiúsculo ou está tudo maiúsculo? Percebeu? Não, a pessoa que está traduzindo é que vai interpretar isso. Esse argumento aí não está no original maiúsculo, a pergunta dele foi, está no original maiúsculo? Todas as bíblias em grego, até escrito pelos trinitaristas, coloca o Espírito Santo no grego em letras minúsculas. Mas coloca o nome dos apóstolos, Jesus, a própria palavra tel, tudo em letra maiúscula. Só uma perguntinha para o senhor. Só um detalhe. Agora, ele foi muito infeliz em trazer uma Bíblia trinitariana. Isso aqui tira texto, coloca. Mas eu não estou defendendo essa Bíblia. Sim, mas eu estou falando que no original, ou está tudo escrito em maiúscula, ou está tudo escrito em minúscula. Então o argumento de estar aí começando com letra maiúscula ou não, isso não significa nada. Inclusive, hoje em dia, em termos de nome, meu nome é Luiz Antônio, tá? Na minha época, eu fiz o curso primário, etc, tal, faz muito tempo, tá? E até hoje, se usa você usar o seu nome em letra maiúscula. Já de uns anos para cá, algumas pessoas
costuma assinar o nome, o próprio nome, com letra minúscula. Então isso não tira, o fato de estar escrito em maiúscula ou minúscula, não tira a personalidade, licença, por favor, não tira a personalidade. Nós estamos falando aqui de grego, você vai falar sobre grego? Sobre grego. Tudo bem. A pergunta do senhor é a seguinte. Deixa eu só terminar. Essa questão do problema que eles colocaram. Não estou falando agora. O senhor colocou que esse argumento, esse ponto, não tem base, mas tem sim. Eu vou mostrar por quê. Certo? O fato tem base sim. O fato que ele citou em minúsculo tem base. Eu vou explicar por quê. Então, uma pergunta para o senhor. Qual é o texto base? Porque o senhor citou os originais. O senhor deve saber que nós temos hoje cópias. Nós temos cópias dos originais. Então, cópia da cópia da cópia da cópia. Bem. E algumas são cópias até dos originais mesmo. Até a mão de Deus não foi curta. Isso. A mão de Deus não foi curta. A pergunta que eu queria fazer para o senhor é a seguinte. Qual que é a tradução ou o texto base de todas as traduções da Bíblia? Ou o texto que é usado pelos tradutores hoje? É o grego moderno, já vem contando. Então, o texto base que é usado, que foi compilado, que é usado universalmente pelos tradutores da Bíblia. Se eu puder responder. Mais que digno. Aquilo que é considerado, o texto que é considerado pela cristandade como texto universal. Porque a informação que eu tenho de conhecimento é que existe dois gregos. Não é questão de grego. O texto básico do Novo Testamento que é o texto usado pelas traduções da Bíblia. A Septuaginta está falando? Não. A Septuaginta é a Septuaginta hebraica. Estamos querendo saber o texto básico. Então você vai saber agora. É o texto dos bispos B.J. Westcott e F.A.J. Hort. Então, esses bispos, eles compilaram um texto que é considerado o texto base para as traduções de Bíblia. Se não sabia disso, está sabendo agora. Agora, esse texto base, ele está aqui. Ele está aqui. E esse texto, deixa eu só terminar o seguinte. E esse texto coloca Jesus em maiúsculo, coloca quando é nomes próprios em maiúsculo, mas o Espírito está em minúsculo. Isso aqui é o texto base de todas as traduções da Bíblia. Tá? Então, sim. Tem base, sim. E a igreja Batista corrobora isso, dizendo que deve-se procurar ler o melhor texto, e cito como melhor o texto do Westcott e Hort. Eu conheço. Deu base para o universo. Vocês não sabiam, procurem se informar. Isso aqui é Batista. Sim. Então, a minha questão aqui não é igreja, né? Você faz questão pela organização. Não, mas veja bem. Você é Batista, não é Batista? Não. Eu não defendo a denominação. Deixa claro aqui. Não, qualquer coisa. Deixa claro aqui. A preocupação de vocês é defender a organização, porque sem bem dela ninguém vai fazer bem dela. Né? Nosso compromisso é com a verdade. Não. É? Eu gostaria de fazer o teto-a-teto, porque aí nós vamos ver se aqui é a verdade mesmo. Como a organização tem respaldo para ser verdadeira, nós já defendemos. Na verdade, eu vou fazer questão, eu creio que o Ezequiel e as demais pessoas têm mostrado para vocês a tanta que a organização de vocês tem levado a sério. O Ezequiel, que foi mencionado aqui. O Natanael também. E deve ter mostrado para você a documentação da mudança doutrinária que vocês têm. Se você quiser ver o que ele mostrou, tem cinco fitas gravadas. Só que você vai ver o que ele mostrou. Tá. Tem cinco fitas gravadas. Inclusive, eu, numa fita, eu convidei as pessoas a ligarem, eu cedo botas da fita. Mas se você quiser, veja bem, não é a nossa palavra, nem uma argumentação evasiva. Você pode pegar, colocar as fitas e ouvir. Não. Tem tempo, tudo. Não, isso é simples, se eu sou do PT, gosto do PT, e se o PT estiver argumentando com alguém no PMDB, é lógico que eu vou dar o total apoio no debate ao PT. Tudo que o PT falar é verdade. Agora, se eu sou do PMDB e eu escutar lá, eu vou dar apoio tudo que o PMDB. Aí tem que lembrar o que Jesus disse. Jesus, quando fez essa comparação, ele não usou nem o PT nem o PMDB. Aqui tem pessoas que já foram introduzidas ensinamentos. Jesus, quando fez essa comparação. Se perguntar quem ganha esse debate, é lógico que todos vão responder para vocês. Só um detalhe. Jesus, quando fez uma comparação similar a essa. Jesus, quando fez uma comparação similar a essa que você fez, ele não usou partidos políticos. Ele falou em João 8,47. E quem é de Deus escuta as declarações de Deus. E para os fariseus ele disse, é por isso que não escutais, porque vós não sois de Deus. Então Jesus ele não colocou partidos políticos como referencial básico. Ele falou, quem é de Deus? Então o nosso objetivo aqui é saber se somos de Deus. Nós queremos, não queremos fazer a vontade de Deus? Então, é a convicção, você tem a sua, né? O observador, não o observador em cálculo, mas o observador que procura realmente fazer a vontade de Deus, ele com certeza saberá discernir, mesmo porque existe esse compromisso da parte de Deus. Jesus disse que ninguém poderia vir até ele a menos que o Pai o atraia, ou o atraísse. 2 Timóteo 2,19 fala que Jeová, que Deus, conhece aqueles que lhe pertencem. Então existe esse compromisso. Fala que toda sorte de homens sejam salvos. Então tem esse compromisso. As pessoas que
tiverem esse privilégio de ouvir a fita, de participarem em futuras palestras, poderão analisar isso. É, porque Jesus não ganhou todos do ponto de vista da multidão. Se a multidão considerasse que ele ganhou todos, não teria matado. E a grande maioria das pessoas não mataram. Não, porque ele veio já para morrer mesmo. Então você está tirando a culpa das pessoas. Qual foi o propósito de Jeová mandar Jesus aqui? Tinha esse objetivo, de qualquer jeito Jesus tinha que morrer na cruz. Como que nós iríamos ser salvos do pecado se ele não tivesse morrido na cruz? Eu quero deixar bem claro uma coisa. Jesus, ele... O Rigão tem essa ideia, mas que ia se cumprir de que forma Jesus ia ter que morrer. Sim, mas as pessoas... Porque ele é um sacrifício. Eu quis dizer que em termos de quantidade, é lógico que em termos de ensino, ele foi um grande estudor. Ele ganhou tudo em termos de ensino. Mas em termos de ganhar, se fôssemos analisar, isso que eu estou querendo dizer, se fôssemos analisar por quantidade, por pessoas que aderiram pelas palestras que ele fez, então Jesus perdeu, se fôssemos analisar. Porque a grande maioria das pessoas ali, e é lógico, sabiam da verdade. Sabiam, Jesus pregou, Jesus ensinava bem ou mal? Ensinava bem. Só que as pessoas não quiseram aderir a esse ensino. E o mataram por isso. É simples, por que o mataram? É simples. A pessoa vem sendo educada na lei judaica, com todo aquele ritual de levítico, toda aquela coisa toda, enraigado, como vocês, que vocês já estão 30, 40 anos aí, sendo testemunho de Jeová. Eu sou tão velho assim. Então é lógico que eu não vou chegar aqui hoje e dizer para vocês, olha, que a salvação é só através de Jesus Cristo, pela fé. E aí vocês vão abraçar essa ideia rapidamente. Bom, assim, só uma colocação. O interessante é que as pessoas que aceitaram Jesus foram aquelas que estavam arraigadas. Os que não aceitaram foram os que estavam arraigados em tradições dos fariseus. Nicodemos. Então as pessoas que estavam arraigadas na lei, conforme ensinada por Moisés, elas vão aceitar. Agora as pessoas que estavam arraigadas em tradições de homens dos fariseus, aí elas vão rejeitar. Então não foram as pessoas que você citou que rejeitaram Jesus. Se você for acompanhar ali o todo desenrolar do antigo para o novo, você vai perceber que muitos deles, por que perseguiam a igreja? Porque eles tinham aquilo como ensinamento. Pô, Jeová é o único Deus. Não é de repente aparecem os discípulos pregando o nome de Jesus, falando isso. Deixa a Bíblia responder isso. Romanos 3:29. Vamos deixar a Bíblia responder isso. Não foi essa ideia. Veja como não, não, assim. Não, não, eu vou parar aqui. Não, deixa a toalha. Você falou a seguinte dificuldade deles compreender. Vamos só responder a dificuldade de compreender. Vamos deixar a Bíblia. Os que não aceitaram Jesus foram os que estavam com o farisaísmo, hein? Os que aderiam à lei estritamente aceitaram. É. Note que o 28 está falando sobre o ponto que você especificou, a lei. Né? O 28 fala: concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé sem as obras da lei. Então, note: o tema é esse que você abordou. Só que no 29 ele mostra essa diferença. Ele fala: é porventura Deus. É 3:29 de Romanos. É porventura Deus, somente dos judeus. Aí Paulo levanta essa questão. Que muitos poderiam ser levados a crer erroneamente isso. Agora ele fala, não é também dos gentios? Também dos gentios, certamente. Então note que Jeová, o Deus dos judeus, não era Deus só dos judeus. Era Deus também dos gentios. Então esse é o raciocínio descabido. Então, na graça ele passou. Porque o que acontece? O Paulo falou que ele ia ser o quê? Ministro para os gentios. Jesus mesmo disse o quê? Que ele veio para os deles. Quem que é o deles? Ele falou assim, eu vim para os meus. Quem que é o deles? Não era o povo Mateus, israelita? Mateus 15:24 responde. Vamos não lá. É o povo israelita? Vamos deixar a Bíblia falar. Mateus 15:24. Israelita. Sim, mas vamos deixar a Bíblia falar. E nós gostamos muito da Bíblia, né, Paulo? Inclusive, essa posição, ela endossa mais ainda aquilo que Paulo falou. Porque muitos poderiam chegar a ser levados a isso, né? Bom, Deus, Jeová, é só Deus dos judeus. Hoje em dia existe uma distorção muito similar a isso. Não, é claro, se você analisar bem, vem ali a igreja primitiva ali, o problema da perseguição, você vai ver qual que é. Mateus 3:24, Jesus disse, respondeu-lhes ele, não fui enviado, então agora a resposta, senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Isso inclusive mostra que a pregação deveria se estender à parte mais distante da terra, que o próprio Jesus foi à casa de Israel. Eles seriam incumbidos a pregar, continuar a pregação. Por isso que Jesus disse que obras maiores que a dele seriam feitas. Ele foi à casa de Israel. Quem é os perdidos da casa de Israel? Só um detalhe, só fazer uma colocação. Gálatas 3:24 fala que a lei tinha por objetivo conduzir as pessoas até Cristo.
Está evidente que aqueles que seguiam a lei estritamente, eles não seriam levados a descrer de Cristo, como você colocou. Que por causa de estarem enfronhados na lei, agora não aceitariam Jesus. Muito pelo contrário, a lei os levaria até Jesus. Mas o problema era aqueles que não aceitavam a lei, e sim os ensinos dos judaizantes, dos fariseus, pessoas que torceram a lei. E se não, Jeová daria uma coisa que depois seria um impossível que recebessem seu filho? É claro que não. Ele deu uma lei que preparava o povo para receber Jesus. Mas quem entendeu? Que tinha lá? Tinha os fariseus, quem os mais? Os saduceus e os herodianos. Entendeu? Os aí escribas. Exato, aí os fariseus. Esse nós então, qual é o problema? Mas todos eles não eram judeus? Agora tinha divergência teológica neles? Claro que uns criam em ressurreição, outros isso. Não. Então, esse era o problema. Mas eles eram o povo de Deus. Não era a lei. O problema que você citou é que a lei, eles estarem envolvidos com o Levítico, o sacrifício da lei, não aceitariam Jesus. Não é verdade. Muito não, não. Saímos do assunto, né? Nós colocamos a colocação dele, né? Eu queria apenas deixar avisado o negócio seguinte que ele falou ali, da pomba, isso porque ele é apenas o seguinte, Eu vou te fazer o seguinte, se ele permitir. Estou gostando de. Esses aí vai me ajudar em. Gostaria do senhor, Antônio, né? Luiz Antônio, por favor. Eu vou fazer o seguinte, nós vamos ver aqui, meu tempo está esgotando. Mas ele está liderando, a pressa é dele. Porque eu moro em São Bernardo, mas eu estou. Estou bem aqui. Livre, né? Não, eu estou livre, se bem que eu vou votar com ele. Vou levar se cá. O próximo. Eu gostaria de fazer o pessoal, tá? Tá bom. Então, o próximo debate tete a tete. Se você quiser trazer alguém, não tem nenhum problema, tá bom? Porque aí. Que nós não queríamos trazer quase ninguém, mas o pessoal não está sabendo. Não, mas é. Obrigado, você é saudável. Estamos preparando mais gente, porque não sabemos até quando estaremos aqui, né? Preparando mais gente. Eu já fiz, inclusive, o Valdir já está acompanhando. Claro. Quantos debates fizemos, levando estudantes, né? Até falando para o pessoal, estão tendo uma excelente oportunidade de fazer com que essas pessoas que estão estudando conosco. Passe a frequentar a igreja de vocês. Inclusive, né, eu falei para o Luiz, né, que se tivesse alguém para convidar, para convidar. Você é uma pessoa muito educada, uma pessoa exemplar. O que eu pensei, eu pensei o seguinte, eu pensei, que era encontro, vamos dizer, de pessoas, não, tudo bem, né, saber que é gente, é minha, não, né, do encontro, assim, poucas pessoas, né, depois, assim, a nível de, assim, de, eu não gosto muito dessa palavra, porque eu não vejo base bíblica para isso, né, mas a turma usa, então vamos usá-la, tá, eu uso ela, mas uso com uma certa relutância, leigo, né? Eu não vejo, tá mesmo? Tá? Então, porque às vezes gozam com a gente, vocês não fazem reunião com a pessoa, você não tem pastor junto, não é isso que às vezes falam, né? É verdade. Não é isso? E vocês aqui não fazem reunião, você não tem anseio junto, quer dizer, é a mesma coisa, né? Então, eu quero dizer o seguinte, que a pessoa que vai na casa da gente, nos evangelizar, pode fazer dizendo que ele até ele não mostrou muito essa palavra, não parece? Que é, mas é uma coisa, ele tem razão. O proselitismo nós temos que fazer. Ele não, mas tudo não, tudo bem, exatamente, certo? Não. Mas a pessoa que vai lá, veja bem, difícil, não sei. Há pessoas que têm ido na nossa casa, na porta da nossa casa, pregar o evangelho, não são anciãos e obreiros. Só deixa eu dar uma resposta. São pessoas, então eu pensei que fosse, vamos dizer, uma conversa assim, entre pessoas deles, até que aqui ninguém, ninguém tem cargo nenhum, ninguém é ministro, ninguém é nada. Nem sequer, não temos nada, que essa pessoa que era do Instituto Cristão, não tem nada a ver. Eu entendi. Não, eu entendi. Concordo com a conversa. Vou falar a verdade, prefiro conversar. Ele já tem bastante conhecimento, o rapaz também, mostrou ele também, porque aí o debate fica nisso e a gente está tendo uma conversa descontraída, ele mostra uma posição, mostra o outro. Mas então nesse caso seria então dois ou três anciões contra dois ou três. Mas não no nível que vocês têm, Luiz Antônio, você sabe por que no momento há esse desnível? Embora aqui não estamos dizendo que tenha havido desnível, mas querendo dizer. Mas o que ocorre muitas vezes é que os pastores não querem conversar conosco. Lembra o caso do Galdino? Foi lá um diácono e um presbítero. Uma família de quase 15 pessoas que estudavam conosco, num sítio aí. Aí o pessoal foi lá, olha, vamos converter toda a família, isso aqui, e desafiaram. Aí foi eu e o Luciano.
No final da palestra, veio sempre aquela, ah, mas se eu tivesse trazido aqui meu pastor, porque os que tem, vocês são doutores, isso aqui, isso. Ele disse, tudo bem, convida seu pastor. Sabe o que aconteceu? O rapaz, à noite, convidou o pastor. E isso o pastor quis conversar. Isso fez, inclusive, com que o rapaz se afastasse da igreja presbiteriana. Porque o que ocorre é o seguinte, você às vezes chega cheio de boa vontade com o pastor Batista e fala, fulano, eu gostaria que você fosse numa palestra comigo. Tudo bem, quem virá? É, virá uma Senhor Jeová. Não quero nem saber. Esse trabalho que eu faço com vocês, já é a segunda experiência. Quanto você está dando bom. Vocês aí, o osso é mais duro de roer. Mas... é, para mim é importante, mas eu encontro pessoas na rua, são do Senhor Jeová, eles nem querem conversar. Eu mostro determinada literatura para eles, a moça fala para mim assim, não, a verdade é que eu tenho, não quero colocar em prova. Né? Mas eu respeito porque ela está ali aprendendo. Entendeu? Você sente prazer de conversar com as pessoas. Eu recebo, olha para vocês, todo mundo está aberto, eu recebo, mas muitos deles não dão sequência. Agora, sabe o que ocorre? Eu até entendo que é iniciante, e é lógico, se ele for esperto, ele não vai perder tempo conversar comigo, porque se conversar comigo, vai perder mesmo. Viu, Paulo? Agora, se alguém iniciante, um batista iniciante, for conversar com você, o que você chama a perder? Só concluir, só para entender, porque eu gosto de entender o que a pessoa fala. O que você chama a perder? Perder é o seguinte, você pega um iniciante batista, ele aceitou a Jesus Cristo, está pregando na igreja batista, está recebendo ensino. Você... vai lá e mostra para ele, diz, olha, o Espírito Santo não é uma pessoa. Você vai mostrar eles argumentos. Você acha que isso vai perder? Não, você vai mostrar eles argumentos. Como ele não está preparado para esse tipo de coisa, ele vai fazer, puxa, a verdade está aqui. Mas aí ele não. Não, correto. Aí se eu pego um iniciante que é testemunho de Jeová, ele está começando, e ele vem conversar comigo, eu vou mostrar para ele assim, ó, com o meu argumento, que o Espírito Santo é uma pessoa. Na cabeça dele, vai fazer assim, ó. Ele vai dizer, puxa, você tem razão, como já aconteceu. Como vocês devem ter ganhado pessoas batistas para lá, como eu já ganhei pessoas que são testemunhas de Jeová, que estão longe pessoas evangélicas. Mas porque eles estavam despreparados. Uhum. O que vocês fazem com ele, eu faço com o outro. E hoje eles estão aí, sabe o que? Aprendendo como refutar. Só fazer uma colocação em função do que ele falou. Veja bem. Até hoje muitas pessoas falaram para nós, muitas não, algumas só, de que ganharam mesmo nossa religião, nossa organização para eles. Até hoje ninguém mostrou nada, entendeu? Falar é muito fácil. Até hoje foi falado isso, pedi uma vez até nome, endereço, entendeu? Até hoje não mostrava. Pessoas batizadas, pessoas que eram expulsas. Não foram expulsas. Se foi expulso, eu tenho certeza. O que ocorre é o seguinte, comumente, é desassociado por ano de 30 a 50 mil pessoas. Curando. Por quê? Cometeram coisas que vão contra os princípios. Isso é pesquisa, é fato, realidade. É, sim, opa. Se você quiser, eu te dou até quantas horas nós pegamos o ano passado. Anualmente, em média de 30 a 50 mil. Você vê o nível de moralidade, o nível de moral. Então, o que ocorre? Muitas dessas pessoas, muitas dessas pessoas se produzem obras de arrependimento e voltam a ser desmejuadas novamente. Nós falamos, temos vários. Foram desassociados e retornaram, e são nossos irmãos. Outros se rebelam. Então a pessoa quer continuar adulterando, quer continuar fazendo coisa errada, e aí faz o quê? O que aquele camarada fez? Eu já fui testemunha de Jeová. E se aliou à Igreja Católica. E ele fala no livro dele, olha, hoje eu estou na verdadeira Igreja de Cristo, porque a Igreja Católica é aquela igreja... Aquele argumento mais forte que esse. Eu já fui discípulo de Cristo. Isso. Então, veja bem. Luta se vai ser... Agora, o que o cara fez? Ia ser forte. O que o cara fez? O cara foi desassociado, porque roubou, sabe? Fez um monte de coisa, foi desassociado. Aí ele preferiu, então... Roubou ou não concordou com as doutrinas? Não, roubou. Ele lá no próprio livro fala. Todos que são desassociados são... São pessoas que fizeram alguma coisa contrária à ordem bíblica. A ordem que eles têm lá como regra. A ordem bíblica. Se alguém discorda de algum ponto de vista seu, assim,
Alfabetização. Em termos de ética de conduta, eu concordo, tá? Ética e conduta, eu concordo. Tá certo, não? É isso. A Bíblia é clara sobre a moralidade e a disciplina, não é isso? Certo. Da pessoa na igreja, tá? Agora eu tô falando o seguinte, vamos dizer, a pessoa não pode discordar, por exemplo, você é um ancião, tá? Tem um cargo na igreja, tá? Ocupa um, não sei como, posso dar essa expressão para vocês aí, um cargo na igreja. Ancião. É um ancião, mas é, vocês consideram isso um cargo, uma responsabilidade. Uma responsabilidade na igreja, tá? Não é isso? Ancião no grego, é a mesma palavra. Não, é presbítero, pastor, mas enfim, tem um ministério na igreja. Vamos chamar assim. E alguém começa a ter dúvida da doutrina. É. E alguém começa a ter dúvida. Vamos supor que eu possa. Algum ponto. Vamos deixar a Bíblia responder. Vamos supor que eu possa. Não, quero saber o que vocês fazem. Vamos supor que eu sou um filho do pai e estou discordando. Vamos supor que isso aconteceu no primeiro século. Então, a congregação montada lá no primeiro século, as congregações hoje devem seguir o modelo do primeiro século. Vamos pegar um caso, não um caso hipotético, um caso que possa existir. Vamos pegar um caso que existiu. É melhor. Vamos lá em Judas 23, ver a posição de uma testemunha de Jeová, no mais pleno sentido da palavra. Né? Veja o que ele diz, Judas. O 23 é o conselho, vamos ver o 22. Continuai também a mostrar misericórdia para com alguns que têm dúvidas. Primeiro, alguns não constituem a maioria. Então, a exemplo do que Judas colocou aqui, nós podemos fazer dele as nossas palavras, são alguns, se é que existem, são alguns que têm dúvidas. Eles não abalam a estrutura numérica da organização. E naquele tempo também não abalava, porque eram alguns, né? Alguns, mas você sabe, né? Que pode... Pode. Daí ele continua. Se deixar de vir. É, justamente por poder acontecer, ele continua. E tanto é verdade que não aconteceu, que você nunca ouviu falar, por exemplo, da igreja ou da congregação, né, ou da organização, testemunhas de Jeová da Reforma, testemunhas de Jeová do Sétimo Dia, testemunhas de Jeová da Promessa. Não existe. Fundamentalista. Né? Não existe. Existem testemunhas de Jeová. Olha, eu posso ir, mas eu não pertenço à organização, ou não pertenço? Exatamente. Aí ele não é testemunha de Jeová, ele pertencia. Né? O verbo tem que estar no passado. Mais de 31 anos de testemunha de Jeová. Vamos só colocar a sequência aqui do versículo. É material, né? Salvai-os por arrebatá-los do fogo. Veja, mostrar amor, misericórdia e continua. Mas continuai a mostrar misericórdia para com os outros, fazendo com temor, ao passo que odiais até mesmo a roupa interior que tivesse sido manchada pela carne. Aqui Judas ele faz uma comparação daquilo que mancha a carne, ou seja, da impureza. Ele coloca as pessoas que têm dúvida e, no entanto, continuam, persistem, como algo impuro. Por que impuro? Porque a palavra de Deus era muito explícita. Por exemplo, é difícil para você provar para mim que Jesus é o Filho de Deus? É difícil? Não é difícil. Difícil é você provar que ele seja Deus. Aí vai ser bem difícil. Tanto que existem polêmicas, né? E polêmicas. Aí dá assunto. Concorda? Você admite que provar que ele é o Filho de Deus não é difícil. Agora, provar que ele é Deus Todo-Poderoso, que o Espírito Santo é pessoa, aí é difícil. Aí dá assunto. Você percebeu? Então, mas a Bíblia, ela é clara. Ficou no ar, né? Ficou suspenso, né? Justamente por ser difícil. Se você réplica, né? Não sei, né? Não, pneuma... Eu creio que até entre nós mesmos, para a gente definir a questão de pneuma, entrar na questão da tricotomia, por exemplo, é um assunto polêmico que você vai passar também, né? Tem pessoas que eu sei que falam isso. Você fala isso. Nós vamos estar aqui conversando. Uma coisa é fato. Que não vai chegar na conclusão, eles deram a opinião e a posição teológica deles. Como nós temos a nossa opinião e convicção teológica nossa. É lógico? Então nós estamos tentando caminhar aí. Mas você sabe que tem um detalhe da Bíblia que é interessante. Primeiro de 2,15 fala que o homem de Deus deve manejar corretamente a palavra de Deus. É interessante essa inserção na palavra corretamente. Não fala meramente que o homem deve manejar a palavra de Deus. Fala que ele deve manejar e aplica essa palavra corretamente. E essa expressão no grego original, se depois quiser conferir, lá tem a ver com esculpir. Nós sabemos que um escultor, quando ele está esculpindo algo, se ele erra, o que acontece? Toda a obra está perdida. Não é assim? É por isso que eu mencionei que nós temos uma vantagem muito grande por termos hoje a Bíblia completa. Coisa que não aconteceu, não acontecia na época dos apóstolos. Eles estavam na infância da primitiva congregação cristã lá no primeiro século. A Bíblia não estava completa. Paulo ainda não havia escrito as 14 cartas, João ainda não havia escrito Apocalipse ou Revelação, não três cartas. O cano do novo. Enfim, a Bíblia não estava completa. Hoje ela está completa. E justamente por ela estar completa, nós podemos aplicar com tenacidade o que diz a segunda carta. Mas de Paulo. Qual é o seu nome para me lembrar? Ponciano. Com? Pom. Ponciano. Ponciano. Não, mas só um minuto para você. Eu vou sair de encerrar aqui agora.
Posso ler esse texto? Não, porque senão vai começar a receber aula e eu não estou aqui receber aula. Estou aqui, né? Estou ferrado com isso já. Porque se der abraço para mim, eu vou começar a dar aula também. Então vou. Nós somos. Mas o objetivo. Não, não, mas aqui ele é bem. Ele não é eloquente, não. Ele pega. Eu creio que a questão de eloquência, a questão de conhecimento, é só a gente querer pesquisar. Já sim, eu nunca vi. Mas ele pega a oportunidade, aí eu não vou estar recebendo isso tudo aqui. Não, não, é exatamente. Inclusive o seguinte, aqui, nós somos, inclusive, tem uma deixar marcada quantitativa, né? Eu só gostaria de ler o texto. Não, não, tudo bem. Eu não sabia que esse texto não seja lido. Eu responderia. Eu não sabia. Ele está com uma brecha, ó. Você nunca vai ouvir isso do Nascimento de Jeová, hein? É? Você nunca vai ouvir o Nascimento de Jeová falar que não quer ouvir, ler um texto da Bíblia. Não, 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 não fala assim, eu não quero ler um texto da Bíblia. Não, responda por vocês, por vocês eu acredito, mas olha. Toda a escritura, esse trabalho já passa muito tempo, viu? Não, eu já ouvi bastante. Já ouvi muito, já muito, ó, já passei até por questão de agressão. Tem um motivo da agressão, não querendo julgar a organização toda, que eu sei que isso não é coisa. Existe como existe o nosso meio. As pessoas vão conversar com vocês, até ser grosseiro, agredir, como existe no meio de vocês. Jesus repreendeu Pedro e cortar. Não chegava a cortar dele ninguém lá, não, né? Não. Devido a um assunto que estava reunido pessoalmente, que é difícil, eu fui mostrar alguma coisa de uma profecia realizada, a pessoa se levantou, não veio agredir, mas sim, de uma forma bem grosseira. Talvez tenha dado a entender algo ruim, né? É. Mas não cortou a espada, não cortou a espada. Como tem pessoas no nosso meio também. Nós não usamos armas, somos pessoas pacíficas, né? Como tem pessoas no nosso meio também que não tem a paciência, por que a pessoa não vai ficar nervosa ou quer se tornar agressão? Porque falta o argumento, ela vai partir para a agressão. Isso é uma reação psicológica. Mas é o que acontece quando nós conversamos geralmente com as pessoas, né? Infelizmente é o que tem acontecido, né, Pedro? Não é o caso de vocês, vocês se mantiveram de uma forma educada, né? Educada, gostamos muito de conversar com vocês, né? Temos um imenso prazer de recebê-los também. E eu vou voltar mais vezes. Só um detalhe. Só um detalhe. Você conhece o Natanael, né? Conheço. Conhece, né? Ele que é meu. Como é que a gente sabe? Bom, eu só queria deixar uma coisa também. Lá, tudo. O Valdir estava presente. Quase pentecostal, estava amarrado. O Valdir estava presente. Que o pessoal que estava com o Natanael, se o Rio não chega. E ele fez a palestra e saiu porque tinha um compromisso. Mas justamente na hora que eles avançaram, né, Valdir? Foi. Avançaram para me agredir literalmente. Porque foi aqui? Sorocaba. O Ezequiel já tinha ido embora. É, literalmente, sorrindo não chega e entra lá dando um apaziguando. Lá e apaziguando, eu não sei o que ia acontecer comigo. Mas era o que estavam lá quanto? Uns 10 mais ou menos, né? Por aí. Tudo nego, reduzido. E estava eu e o Valdir, os donos da casa, que eram da Assembleia de Deus, por sinal, só já tinha seguido a estudar, se derrubar, 5 horas de palestra. Foi 5 horas de palestra, o Natanael falou, não, mas olha, vamos voltar outro livro. Não, por que não? Vai ter que ser definido agora. O senhor Elias é da sua religião. Se porventura ele achou que vocês da Assembleia estão com a verdade, ele vai continuar na Assembleia de Deus, ele é a esposa dele. Se ele achou que a verdade está com a Assembleia de Jeová, ele vai ser decidido agora. Aí o rapaz falou com todas as letras, né? Eu vou continuar estudando a Bíblia com a Assim Jeová. A própria história mostra, tem livros de história da guerra, tem livros de enciclopédias, mostra que quando a coisa aperta mesmo, quando a coisa aperta, a única religião que mostra que realmente é cristã, isso não é nós que estamos falando, não teria valor nenhum eu falar ou ele falar. Se vocês quiserem, eu posso pegar os livros aí, tá aí, tá assim. A única religião que realmente ele mostra que é cristã são Assim Jeová. Por exemplo, o senhor saiu. Isso é você que acha, né? Não é eu que acho. Eu não tenho. O senhor sabia que os batistas iam muito recentemente. Ele começou a examinar a Bíblia e deixou. Sabia que os batistas recentemente fizeram um culto para pedir perdão a Deus pelo apoio que deram a Hitler? Não. Sabia ou não? A igreja batista. Só um minuto. O senhor sabia que os católicos nos Estados Unidos se tornam, aliás, os batistas nos Estados Unidos se tornam católicos? Você sabia disso? É, porque a religião oficial é católica. Mas só uma provocação aqui. Essa questão é contrária. Não, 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 não,
Que eu deixo a mente de lado. Mas eu nunca pertenço a uma organização com vocês mesmo. Irmão, irmão. Pertence. Momentinho só. Mas aí é que eu escolhi. Momentinho só, eu vou dar uma chance. Mas é, vai. Eu vou dar uma bocada aqui, ó. O senhor só não dá preparação porque quiser ser segundo jogador. Ah. Não pode ser. Só não pode não, ser. Não, é uma atitude só. Não, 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 é, não é o senhor que decide. Não. Se eu tenho que passar por uma bateria, um exame minucioso. Pois é, mas. Aí talvez o senhor esteja. Hoje o senhor não dá pra dar uma bocada. Não, o tratamento me ensina assim. Ó, é uma parte do sistema. Paulo, vai ser respeito, senhor Jesus. Cerebral. Não, não, não. Isso foi isso. É uma parte cerebral que você quer fazer. É cerebral. O evangelho é isso. Evangelho tem que falar o valor. Creio no senhor Jesus, será o salvo em tua casa. Meu sim. É evangelho, salvação. Naquele dia a salvação entrou naquela casa. Eu sei. Então vai na parte cerebral. Eu sei. É a operação do Espírito Santo. Eu vou dar. Seu Luiz, ele gostaria de. Não, eu não queria falar. Não, não, não. Até agora, mas. Estava errado. Não sabia a questão de traduções. O senhor aprendeu muito. Aí fugiu aí. Seria muito bom. Eu não vou continuar. Eu vou continuar. Nós estamos sendo educados. E você até então estamos sendo. Até o Paulo, inclusive. Eu estou querendo ir exatamente. Se você não está partilhando a posição de uma pessoa. Eu deixo você responder para ele. Se você está partilhando a posição de uma pessoa, que é ele, que não está preparado para estar conosco. Eu estou preparado. Eu estou vivo. Ele agora está conturbando o assunto. Você está tirando a sua postura, sua postura. Aí fugiu, aí eu vou até agora. Dar, fugiu do que está aprendendo o Elan, assim dizer. Até agora o senhor está muito bem, preparado. Aprendeu muito, também passou algumas informações. Agora o senhor está partilhando, mas com uma posição errada. É, aí eu vou discordar de vocês, agora vocês estão errados. É verdade, o Paulo continua aí para seguir. Eu quero dizer o seguinte, eu vou responder. E o senhor ali também, está sendo muito bem educado também. Eu quero dizer o seguinte. Todos nós estamos sendo bem educados. Só que você não pode perder essa linha. Ele estava assim. Se perder para ele partir, infelizmente, é uma opção dele. Nós temos que nos ficarmos. Isso se chama jogar a toalha, viu? Isso se chama jogar a toalha. Nós temos que ficar lá, porque nós ficamos lá. É, não, aí saiu o outro. Nós não tivemos a mesma postura. Deixa eu ver. Deixa eu ver. A atitude que ainda não pode caminhar por aí, só queria dar a resposta para ele que ele colocou. Eu considero assim, como eu já venho fazendo trabalho há muito tempo, eu não considero que são todos os testemunhos de Jeová que tomam atitude como alguns tomaram contra a minha pessoa. Creio que não é, a organização não ensina isso, porque eu sei, porque sou pesquisa, porque eu sei. Nem tanto, essa pessoa que vai na minha casa amanhã tem demonstrado isso, tem demonstrado ser diálogo como vocês aqui. Creio que não são vocês. Mas tem alguns que tomam atitude de agressão por faltar o argumento. Realmente esse tipo agressivo, como se fosse jogar a toalha. Concordo com ele que tem algumas pessoas evangélicas, batistas ou não batistas, que por falta de argumento acabam até partindo para agressão. Não estou duvidando. É bem colocado que são ambas as partes. Creio que vocês não ensinam para que as pessoas que estão ali na organização de vocês admirem aqueles que têm mais argumentos. Vocês não ensinam isso, eu sei disso. Como também nós e os nossos líderes também ensinam isso, que não devemos agredir. Devemos respeitar e manter um diálogo. Então, quando ele falou tete a tete, é difícil. Hoje eu posso conversar com ele tete a tete, com ele, porque eu sei qual que é o nível de conhecimento, então nós não temos dificuldade nenhuma. A hora que a gente chegar assim, vamos parar por aqui, a gente continua e vai falar assim, como é lá na minha casa? Então eu creio que não é responsabilidade nossa as pessoas que estão nessa atitude, sendo batista. Paulo, por isso que eu falei que vocês estão demonstrando tudo bonito, então não saia disso, isso que eu coloquei por tudo isso. Não, certo, porque aí fugir para... É uma postura que não seria própria. Que aí é responda para mim aquele detalhe, eu perguntei, não sei se você não respondeu, né? Perguntei o que você considera perder, né? De repente um perde, outro perde o quê? Perder, no sentido na nossa linguagem... No nosso português, da minha colocação. Isso, eu estou falando do contexto. Lógico, porque alguém está passando um argumento aqui. E o outro está passando um argumento aqui. Certo? Então, quem tiver mais conhecimento, poder desenvolver o assunto, estiver mais preparado, com certeza, a linguagem que eu usei, esse aqui, se ele for humilde o suficiente, ele vai se render. Mas não, eu me rendo, eu perco porque eu estou ganhando alguma coisa boa. Mas você concorda comigo que o fato de uma pessoa estar melhor preparada não significa que seja com a verdade? Concordo plenamente. Mas significa que seja de todo com a mentira também. A recíproca é verdadeira. Entendeu? Então nem toda pessoa que conversa com outra pessoa e, vamos colocar no seu contexto, perde, necessariamente está com a mentira. Ou correto. Está com a verdade. É, né? Pode é ser. É por isso que Jesus, ele sempre pregou para todas as pessoas que ele encontrava, ele pregava. Não assim? Ele ensinou seus discípulos a pregar todas as pessoas, não mandou escolher pessoas. Foi pregar todas, confiando que seus discípulos estavam com a verdade. Ele não falou, olha, você que é discípulo novo, né? Você escolhe as pessoas para você pregar. Tanto é verdade isso, que você falou que diversas pessoas já vão ter na sua casa.
E elas não bateram e perguntaram qual o seu nível de conhecimento primeiro. Eu não pergunto quando bato na cabeça. Percebeu? Também. Então isso mostra que nós não partilhamos isso que você colocou agora. E não conversar com as pessoas que têm mais conhecimento, teoricamente, de determinado assunto. Porque se fosse assim, nós não propagaríamos uma pregação de casa em casa. Não, meu filho que tem 8 anos faz. Não, mas acontece, porque eu falo isso de prática, não de informação. Como eu tenho os domingos e outros dias que eu deixo para fazer isso, nem tanto a pessoa que vai na minha casa, por exemplo, cada domingo que ele vai lá, leva uma pessoa diferente. Cada domingo que ele vai lá, leva uma pessoa diferente. É lógico. Você está estudando a Bíblia agora sem saber, rapaz. É lógico. Eu digo isso porque... Daqui 9 meses... Mas eu tenho que, para mim, começar a conversar, eu tenho que fazer. Bora. Você é uma estudação, né? Eu estou falando isso porque nós temos um estudante aqui, não é batizado? Não é publicador, é um estudante. Não existe nenhuma base da organização da nossa moeda. Pode ser que nós extrapolamos as regras. Em São André não funciona assim. A organização é em caráter mundial, né? Eu estou falando para você, porque você veja bem, essa pessoa que vai lá é uma pessoa diferente. Eu aceitei receber estudo, eu acho. Então contraria o que você está falando. Porque se levasse a mesma pessoa, aí você leva pessoas diferentes. Não, por que virar pessoa diferente? Não, porque é lógico que não vai acompanhar o raciocínio que nós estamos desenvolvendo o assunto. Você vê aqui, ó. Não vai acompanhar naquela semana, mas não vai acompanhar uma coisa, não pode acompanhar outra. Porque assim, você vem aqui. Se ele leva as pessoas, não fica conhecendo você, já sabe da sua casa. Você vem aqui, ó. Vamos falar pneumatologia, trago já hoje. No próximo domingo eu trago outro fulano. Quer dizer, a pessoa já perdeu com a conversão aqui. Porque não ficar voltando no outro domingo conversando com a conversão daqui. Então, para ele assimilar aquilo. Se ela não voltou, foi a opção dela, porque ela não gostou muito, né? Não, nem isso. Ela poderia então se reportar a não, sua mas criança. Isso é uma técnica que a gente sabe que a maioria das organizações ou igreja usa. Além do que tem a questão de rotina, horário, cotidiano de cada um. Não, mas... Jesus, quando ele viu as pessoas a pregar, enviou de dois em dois, não foi? Olha, enviou de dois em dois, mas uma coisa eu garanto para você: as únicas pessoas que param para conversar com a gente a respeito dessas coisas, pneumatologia, outros assuntos que a gente tem, nome de Deus e outros mais. Elas geralmente têm o nível de vocês. Posso garantir para vocês, não é brincadeira minha, não, é verdade. A 80% do que para, elas têm esse nível de conhecimento. Que é o caso, o primeiro que começou a vir, 5 domingos. Um que começou, que era membro só da organização, quando eu sou entrar nessa questão do Espírito Santo, que ele perguntou para mim assim: Jesus é o que para você? Eu falei para assim: quer que eu respondo a minha convicção? Eu falei: é Deus, ele vem para você. Saiu. Ainda está na minha casa, saiu na atitude bem, você deve ter assustado, poxa, né? Mas o mundo está se comportando bem, é esse rapaz que está na casa. A primeira pessoa que começou a assistir na sua casa, na verdade, não foi o Franco, né? Foi a Creuza. Foi dois, foi o Luiz. Viu, Paulo? Viu, Paulo? Paulo, a questão de conhecimento é bem óbvia. Essa semana nós visitamos uma pessoa que, se você pedir para ele fazer um foguete ali na Lua, acho que ele faz melhor do que os caras da NASA, né? Ou é um crânio. Faz 3 anos e meio que ele estuda com os adventistas. Se você mandar achar Gênesis na Bíblia, ele não sabe. Entendeu? Nessas, se você perguntar qual o primeiro mandamento, ele não sabe. O segundo não sabe, vai daí, só sabe o quarto, qual sabe. O resto não sabe nenhum. Fazem 3 anos e meio que ele estuda. Eu até brinquei com ele, mas se você estudar a Bíblia 6 meses com a Senhora Jeová, eu duvido que você não saiba mais do que o pastor da sua igreja. Então veja, é a dinâmica do nosso estudo que faz com que pessoas simples, pessoas humildes, pessoas leigas que não tenha diploma secular nenhum, fazem como doutores. Eu acho que a pedagogia, entendendo? A pedagogia é uma maneira que usa. A pedagogia, isso é lógico, eu já observei isso. Só um detalhe. Por que se dá isso? Porque a Senhora Jeová procura ensinar aquilo que a Bíblia realmente diz. Por exemplo, se você pegar certos dicionários da sua própria igreja, você vai ver que tem coisas que os pastores, os seus lexos, ensinam como nós ensinamos, mas prega o contrário para o coitadinho que está ali. Aqui nesse livro não tem uma série de coisas. E se pegar um pastor, ele vai concordar com aquilo que nós ensinamos. Mas pergunte para um leigo que senta lá se ele sabe aquilo. Não sabe por quê. O clérigo sabe como a Bíblia realmente ensina. Só que o coitadinho do leigo lá, infelizmente, paga dízimo, então tem que ficar no engano. E veja um detalhe interessante, eu não vi essas questões de paga dízimo, mas não quero naquele problema. Não, não. Porque só a pedagogia que vocês usam é diferente da nossa. Certo? Não. Qual é a pedagogia que usa? Nós pensamos e deixamos outros pensar também. Tá? Ninguém é obrigado a dar dízimo. Então, por exemplo, eu posso estar vindo aqui pesquisar outras religiões, outros trabalhos, como não só eu, como toda a congregação pode.
nós temos acesso a toda a literatura. Coisas que a organização de vocês, a maioria dos membros de vocês, não tem acesso a outras literaturas, outras informações. Vocês têm, vocês podem. Mas a maioria... A maioria não pega. Sem Betel, então. A maioria não pega. Eu falo, eu só sugiro. Pode ser vocês, olha. O Salão do Reino de vocês é diferente dos que tem São José. Eu sou sincero com vocês. Está equivocado. Está equivocado. Todos nós temos acesso livremente. Não, os livros, a literatura de vocês. Não. Mas não tem nada nosso aqui, olha. A maioria das literaturas... Não, mas olha bem, nós podemos fazer só estudantes e você coloca tudo isso aí, que nós não temos acesso, os reversos, as temáticas, a gente pode... Estamos abertos à conversação. Não, você não. É nós temos vocês como assessorando neles aqui, é fácil, porque o que nós passamos aqui é fácil, coisa que você reverter tudo aquilo que foi comunicado aqui. Mas você tem confiança naquilo que você pega, você não vai querer iniciante, você vai pegar logo e deixar quem tem. Eu posso, eu tenho. Por que levantar essa questão, então? Não, eu pego isso. Mas você quer falar algo? Não. Eu sou testemunha de Jeová há pouco tempo. Né? E, no entanto, eu digo para você, ao contrário do que o Vinícius disse, que faz lavagem cerebral na Carolina. O próprio neurologista diz que a única lavagem cerebral que ele conhece é abrir o cérebro e lavar o cérebro com uma seringa de água. O que nós temos é o que a Bíblia menciona mesmo, nós somos assim instruídos para usar a nossa faculdade de raciocínio. E daí tomarmos as nossas decisões. Mas quando vamos para o batismo, nós temos convicção da crença que nós estamos pregando. Ou seja, nós vamos para o batismo ciente de que, das doutrinas, né, que a Bíblia não apoia, como a Trindade, a imortalidade da alma, o inferno. Nós vamos conscientes do que acontece com o morto. Então, ao contrário do que de uma lavagem cerebral, nós vamos conscientes para o batismo. Porque usamos a nossa faculdade de raciocínio. E não, porque não basta só, a princípio, temos que aceitar a Jesus e o sacrifício dele. Mas também temos que ter convicção do que nós fazemos. Porque a gente não deve se levar pela emoção. Né? Mas pelo raciocínio. E é nesse ponto que nós somos instruídos. E até o que eu queria colocar também é o que o Pedro disse. Quando ele quis mencionar a respeito das guerras, né? Então você veja, isso é prova, tanto é que nós lemos em publicações fora da sociedade, que o único povo que às vezes é morto por se recusar a matar o seu próximo na guerra são as testemunhas de Jeová. Isso é comprovado. É não nas nossas publicações, aqui, mas em jornais, em revistas. Só queria pegar uma pausa nisso. Não, eu estou aqui questionando essa coisa. Que ela colocou uma coisa. Só um adendo que ela falou, só um adendo, é bem pequeno. Você sabe, na história secular, um estudo feito de forma bem meticulosa, uma escrutinação com muito carinho. Sabe quem foram os campeões em termos de lavagem cerebral? Imbatíveis até hoje. Segundo, coloca-se em evidência. Nossa, tanta gente. Quem? Não, mas tem o primeiro. Se você é uma pessoa esclarecida e com certeza deve ter uma boa biblioteca ou acesso a uma, se você tiver acesso a uma boa biblioteca, procure lavagem cerebral e veja quem está em primeiro lugar no ranking de lavagem cerebral. Os nazistas. O nazismo. Isso a história secular apresenta. As pessoas que são das mais diversas facções religiosas. Agora vamos à contrapartida. Sabe a única classe que o nazismo não conseguiu fazer lavagem cerebral? Não tomou. A única classe que o nazismo teve que cair de joelhos, segundo uma repórter batista, as testemunhas de Jeová. Então, parece um paradoxo. Uma coisa, se eu tenho informação, você já foi batista, né? Não. Nunca foi. Não, quando eu era pequena, fui algumas vezes pateiro, mas... Certo, mas uma coisa é, eu vou deixar claro aqui. O que ela colocou ali é verdade. E isso fica até para nós vendo aqui, para vocês aqui, uma coisa verdade. Nós temos uma deficiência na nossa pedagogia. Para mim, essa é a conversação aqui vai ter resultados futuros, em termos de literatura e de estudo. É o que eu venho fazendo com o pastor da minha igreja, tentando passar para ele, e isso foi muito bom. Depois eu até gostaria de vocês conceder uma cópia dessa vida, aqui, porque eu gostaria. Mesmo, né? Porque ela colocou uma coisa que é verdade, a pedagogia que vocês trazem, pessoas realmente são informadas de coisas que não são passadas em nossas igrejas. Questão da imortalidade da alma, da Trindade,
né? Fala, ah, você crê que o Pai, o Filho e o Espírito Santo é tudo uma pessoa? É sim, claro que não, tá? É, então, como é que prova isso? Como é que você prova? Eu sei disso aí. É mesmo, como é que é? Por causa da pedagogia. Pedagogia que vocês usam, eu tenho todas elas, então já vem trazendo a literatura, lógico. A pessoa, quando entra, ela já começa a receber estudo. Então já começa a receber coisas básicas, e ali vão mostrando, vem criando coisas. Então a pessoa logo, ela se firma. Logo ela se estrutura. Então fica difícil a gente bater aí para quebrar. Afinal, eu sou sobre o lugar da pedagogia. Bom, eu tenho que admitir que a pedagogia é boa. Temos de estudo. Nós, é evidente que tem uma pedagogia bastante elevada, só que não obstante isso, nós examinamos as doutrinas de cada religião, o estudante que estuda conosco examina fielmente, entendeu? O que ele crê, o que outras religiões creem. Nós não isentamos ninguém do conhecimento, muito pelo contrário. Nós temos prazer em que a pessoa saiba, sim, o que outros pensam. Nossos membros aqui, eles tornaram-se muito Jeová, mas eles sabem o que membros de outras religiões pensam, entendeu? Então nós não procuramos obscurecer o conhecimento, diferente dos que fazem lavagem cerebral, que evitam, têm medo que as pessoas aprendam. Nós não. Nós até trouxemos, aí, irmãos vieram aqui, estudantes vieram aqui, nós temos prazer em mostrar o que outros pensam, da forma que pensam, e daí analisar a base da Bíblia. Entendeu? Essa declaração sua é importante. E mais um detalhe. Filmou aí, gravou, né? Tudo filmado e gravado. Mais um detalhe. Quando eu estava estudando a Bíblia, justamente para comprovar, né, que eu estava assim, no caminho certo, né, e justamente para comprovar que o que estava sendo me ensinado era a verdade, né? Houve aquela palestra, né, Tere? Quem estava naquela palestra? A Tere. Nossa, meu Deus. Realmente eu fui surpreendido porque eu não conhecia nada da doutrina dos TJ. Mas o senhor que escolheu o assunto. Era para mim ter ido lá. Foi o senhor que escolheu o assunto. Eu escolhi assunto nenhum, rapaz. Não, está gravado. Okay. Então, vamos fazer. Pode falar, Tere. Eu não me lembro, eu escolhi assunto nenhum. Claro, está gravado. Olha, aquela vez, Márcia estava muito confusa, muito deprimida. E ela dizia que quando estava conosco, ela achava que nós tínhamos razão. E quando estava com os irmãos, testemunhas, que os irmãos tinham razão. Então ela nos forçou a isso, porque eu acho isso, gente, eu acho isso horrível. Você forçou, Márcia? Eu pessoalmente. Porque nunca chega a um ponto, acaba um agredindo o outro, entre palavras. Mas foi gravado. Mas nós evitamos de tocar nesse assunto, porque nós vamos magoar uma outra. Agora, uma coisa. Elas são primas, né? Irmão? Então, nós não conhecíamos nada assim, das doutrinas e tudo. E houve, foi uma coisa assim, brusca, assim, de supetão que a gente não estava preparado, com as mãos. Tinha uma senhora muito educada e mais dois irmãos, não me lembro por exemplo. Na vida o senhor declara, eu tenho gravado, que o senhor tinha familiaridade, tinha costume de conversar com o senhor Jeová. Está gravado isso. Pode me cobrar. Não, isso sinceramente eu não me lembro. Eu não conheci a doutrina de vocês. Uma coisa que eu fico pensando às vezes, eu fui católico, criado na católica, frequentei muitas igrejas evangélicas. Agora eu fico pensando o seguinte, muitas pessoas dizem que encontrou agora a religião verdadeira. Mas eu noto que quando a pessoa se torna de qualquer outra religião, ela simplesmente mudou de rumo de igreja, porque as doutrinas continuam as mesmas. Se botarmos um padre aqui, e pessoas de qualquer outra religião, que não seja testemunho de Jeová, todas vão concordar doutrinalmente na mesma coisa, que os bons vão para o céu, os maus vão para o inferno, na trindade, imortalidade da alma, que a terra vai ser destruída e assim por diante. Uma igreja protestante que aceita todas as doutrinas da igreja católica, tanto que a Veja, eu tenho um recorte, não está comigo aqui, mas está guardado aí, que mostra o catolicismo como sendo o tronco e as outras igrejas só como sendo ramos, inclusive a igreja batista, o que essas pessoas pensam em achar que por estar na Igreja Batista mudaram da Igreja Católica? Não. Mudaram de placa. Mas sabe, eu gostaria. Foi bom esse assunto. Eu gostaria de saber a colocação sua, porque. Isso não foi comigo. Eu deixei de ser perdido para ser um salvo. Ele é batista? Deixei de ser católico. Mas a questão aqui, olha, a questão aqui não é denominação. Essa não é a minha experiência, não. Eu nunca me falo você não. Mas a experiência é de outro, não. Você percebeu o que eu falei? Que em cima de Jeová nós procuramos averiguar tudo, né? É. Então, ele é batista. Não sou batista. Não sou batista. Sou crente em Jesus.
Mas qual, a pessoa não sou batista, não, não tenho denominação. Não tem igreja batista? Não tem. O senhor não frequenta nenhuma igreja? Ah, não. Ah, o senhor não frequenta igreja? Não. O senhor só... Tô frequentando, não. Tá gravando de novo, hein? Não, sou, não sou membro. Tá gravando de novo. Mas o senhor tá aí, sou membro? Atualmente? Olha aqui. Mas já foi. O senhor batizado quando? O senhor batizado? E saiu e tá voltando. O senhor batizado não é batista. Então, veja bem, quando ele foi... Mas não sou batista. Mas deixa a cara, ele depende aqui, ó. Deixa a cara. Você vai perder a organização, rapaz? Você vai perder a organização, eu acho que tá da de você. Ele fica mesmo. Não, não posso colocar isso aqui. Deixa eu colocar o seguinte. Não, não. Se batizou como batista, mas sem conhecer outro... Ele mesmo falou que não sabia nada sobre o Testemunho de Jeová. Alguém que se batiza como o Testemunho de Jeová, sabe ou não sabe o que cria outras religiões? Sabe, né? Então aí vamos ver onde é que está a lavagem cerebral, né? Onde é que está a lavagem cerebral? Não, não. Outra colocação da comparação com a Igreja Católica, isso aí a gente, o José Bato Tetatete, vou mostrar que quem mais parece com a Igreja Católica, né? Onde se é batista, se é batista, se é batista, você tem documento. É verdade? Aí a gente vai mostrar. Quer falar aqui, por favor. Eu posso fazer uma pergunta? Adiante da Bíblia, o que, que a pessoa precisa fazer para ser salva? Isso que é o essencial. Essas diferenças teológicas, nunca, nunca vocês vão chegar... Não leva ninguém ao céu. O qual? Me responda. Então, quem leva para o céu? Quem leva o céu é Jesus, é tremendo, como Salvador. Ele morreu para aquele cajueiro. A gente pensou cheio de conhecimento, até o inferno. O que foi? O que devo fazer para ser salvo? O que foi que Paulo respondeu para o carcereiro? Creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo. Tu ia para casa. Ô, irmãos, eu acho que nunca vão chegar lá. Posso dar um texto aqui? Não, eu já o meu tempo, olha, eu vou sentir, eu vou pedir aí. Mas não deixa alguém falar da palavra de Deus. Ele falou aqui, falou demais ainda. Vamos. Por parte de vocês. A questão de crer. Você não vai encontrar nenhum batista, né? Olha, a dona Tereza comentou, vai encontrar Jesus, será salvo. Um pastor batista, o pastor batista falou uma vez para nós. Olha, você vai ficar pregando de casa em casa, você é tudo conversa fiada. Meu irmão, você aceitou Jesus, pode ficar o dia inteiro dormindo. Você tá bom? Falou isso aí. Já está salvo, isso não é nada. Tá? Mas qual é a ideia desse pastor? Muito bem. Não representa a minha opinião. Nem a minha. Então vocês são divididos. Vou respeitar. Eu não posso dizer, sabe por quê? Sabe por que eu não posso dizer? Nós demonstramos aqui, que todos os batistas têm a liberdade de pensar e de defender os seus argumentos teológicos. A igreja no primeiro século tinha que pensar. Não, peraí. Você mesmo disse que os coríntios, eles tinham divergências, opiniões diferentes. Mas eles você mesmo disse que eles dão liberdade, vocês mostram eles que dão liberdade à organização e não têm liberdade. Mas eles tinham liberdade ou não? Vocês dizem que dão liberdade. Ele mencionou o nome, Batista. Olha, eu tenho vários documentos. 1 João 2, o versículo. Quais são os mandamentos? Um deles, de Mateus 28, 9, 20, ele falou, ide e fazei discípulos de pessoas e outras nações. Ele não falou só para apóstolos ou só para pessoas que liderariam a religião. Não, ele falou para todos os discípulos. Tinha cerca de 500 discípulos na ocasião. Ele falou, ide e fazei discípulos. Paulo falou, estou limpo do sangue todos os homens, em Atos 20, 26. Por quê? Pelo versículo 20, ele falou que ele não se refreou de pregar publicamente de casa em casa. Todos os seguidores de Cristo eram evangelizadores, como as Testemunhas de Jeová são hoje. Agora, os demais chamados cristãos, esses não são evangelizadores. Vamos até minha casa. A Assembleia de Deus foi entregar folheto lá,
passou a minha casa, pulou e foi para outra casa. Entendeu? Aí a senhora vê, então, quem são os verdadeiros discípulos, né, de Cristo? Eu posso deixar o endereço, viu? Você deixa o endereço, né, da sua casa, que eu vou lá e vou ser para você. Outra coisa que a senhora perguntou, é igual a morte. Ele falou comigo, esse que endereço, não, que eliminou totalmente o preconceito tribal, racial, a única organização são as Testemunhas de Jeová. Os sociólogos até se admiram, como é que vocês conseguiram chegar nesse ponto se nenhuma organização religiosa chegou nesse ponto? Mas nós chegamos, entendeu? Então somos uma organização fraternal no mundo todo. Nós podemos dizer que somos cristãos como organização. Eu vou dizer que é a organização de vocês. Eu como organização... Eu creio que vocês não têm informação de muitas coisas que é a organização de vocês. Então o amor, a pregação... Entendeu? O nível também de moralidade, nós expulsamos, como você falou, aqui documento, falar, expulsamos aqueles que impenitentemente não querem seguir as normas bíblicas. É, que as outras organizações não. Infelizmente, pessoas permanecem lá, quantas pessoas nós visitamos, né? Que estavam lá baseados, não estavam legalmente casados. Alguns até querem se tornar testemunhas de Jeová, porque na igreja deles são são amaziados e puderam se batizar, né? Então, se a senhora quiser conhecer uma organização que realmente ela se caracteriza na pessoa de Jesus Cristo, então, essa é a organização que eu tenho. Olha, agora eu vou dizer para você aqui, a questão de ser colocada aí. Da sua organização e de outras, não é possível falar isso. Olha, eu vou trazer, eu creio. Eu estou pedindo para ser educado com você. Ele já respondeu o que ela perguntou. É, ele, né? ele pegou a deixa, colocou certas informações. Ela trouxe a questão de mostrar. Não, ela sabe, ela fez a pergunta como se você soubesse. É, obteve a resposta. Então, você viu que ele sabe. Eles sabem. Na região onde eu faço evangelismo, na minha vizinhança, eu passo sempre lá e sempre eu não preciso me jogar. Na maioria das vezes que eu passo lá, elas passam não me evangelizar elas. Você evangeliza? Eu faço. Você é uma raridade da sua organização, né? É, eu posso fazer uma pessoa que vocês estão em mal empregado, hein? Raridade, hein? É, eu também emprego de casa em casa, os católicos estão empregos, estão no Brasil. Só que nunca tive uma piada dessa. Alguém recebeu o desejo? Você está na dor, deixa o endereço aí que eu não vim de lá. Paulo, de casa em casa. Paulo não perdeu. Paulo não perdeu o endereço do carcereiro. Ele ia de casa em casa, hein? O carcereiro. Agora aqui em Sorocaba, vamos fazer o seguinte: vamos pegar. Põe mais ele. É uma nação protestante, que fala de Jesus com canto. Você vai entender uma coisa com a qual foi o presidente? O presidente que mais gastou com ela. Agora o assunto. Comparar a arte, lugar, experiência dela. O homem que mais vendeu armas no mundo, Márcio. Presidente Batista. O homem que mais vendeu armas no mundo. Não é à toa que os batistas nos Estados Unidos se tornam católicos. É melhor ser católico que ser batista. Mas então nesse caso, cara, não é bem existe o cristão. Você não dá licença? Existe o cristão. É ponto nominal. Eu vou deixar de ser católico. Não sei se você é católico nominal. A gente vai dizer que eu era católico nominal. Era nominal. Então existe o nominal e existe o Mas se nós combinarmos com antecedência, eu não vejo obstáculo algum, né? Acho que eles também não. Nós temos uma agenda bem cheia. Mas nós podemos combinar com antecedência, a gente sabendo, a gente não marca nada, ou procura, no caso, adaptar. Tá, eu gostaria de estar o seguinte. Não, nós estamos abertos. Com documentação, certo? A respeito de muitas coisas, e aí, sendo o seu parente, aí não vai ter problema de não falar ou não falar. Aceitou Jesus, e é espírito, vai no certo. Aí a gente vai vendo tudo direitinho. Opa, tá. Só fala pronunciando. Não, nem fala mais em Cristo do que os espíritos. Fala mais em Cristo do que os espíritos. Mas não quer na expiação. A gente vai perder o rumo. Não tem reencarnação, rapaz. Reencarnação é a negação da vida. Agora, eu o seguinte, eu gostaria, apenas o seguinte. Não, tudo bem. De organização, para mim, é todo mundo, é coisa morta. Organismo é coisa viva. E Saulo, ele era judeu, né? Ele se tornou Paulo quando aceitou a Jesus, se tornou um discípulo de Jesus. E ele mesmo disse em Romanos que não basta ter zelo,
Mas tem que ser zelo sem conhecimento exato. Conhecimento exato. Vamos 10, 2. Então não adianta a pessoa ser zelosa e crer em Jesus, mas não segundo o conhecimento de Jesus. Só não acha que um católico, pega uma cruz nas costas e sobe uma igreja de joelho a ponto de ficar com o joelho ensanguentado, essa pessoa não tem zelo? Não tem apreço? Tem. Só que é um zelo desvirtuado. Está fazendo algo que Deus não aprova. Romanos 10, 2 fala isso, né? Não zelo de Deus, mas não segundo conhecimento. Eu vou dizer assim, que eu estou deu o cartão aqui para mim, vou ligar. Vou votar. Só que é só me marcar. Não levem a mal aqui, porque o debate foi de ideias. Né? Paulo, faz até para pegar uma pessoa educada como você. Mas dá para se você falar assim que foi de 10, eu creio que nós viemos de 20. Então vai ser. Você não entendeu? Ele falou que o debate aqui foi de ideias. Ah, entendi, de ideias. Então, eu fiz isso aí. Aliás, é o seguinte: isso eu vou saber. Eu vou estar com o pé atrás. Eu gostaria de gravar as fitas do ICP, do pessoal do ICP. Gostaria. Quantas fitas são? São 5 fitas e meia. Ou 4 fitas e meia? É por aí. É 5 e meia, 4 fitas. Eu trago aí a fita, meia dúzia de fitas virgem, né? Meia dúzia, tá bom? Meia dúzia dá, com certeza. Meia dúzia de fitas virgens? Dá e sobra. É que eu gostaria realmente, eu fiquei bastante curioso. Agora, eu fiquei descontente com o seguinte, certas coisas aqui não deu para eu responder, ele que estava seguindo o argumento, aquele negócio de 15 minutos aqui, 15 minutos ali, certo ou não? Mas é o seguinte, justamente o que eu gostaria também de eu responder, depois não tive, francamente, por nada de responder tudo, inclusive aquela hora que você falou de forma de pomba, aquela forma de a aparência, não é mal ver, que é a forma de Filipenses, né? Lá ele fala eida, ele fala uma palavra eida, aquela forma de corpórea do espírito, e na palavra morfê, que é usada em Filipenses capítulo 2, ele é da mesma essência, né? Igual não na aparência, na essência. É lógico que o Espírito Santo não é igual na essência de uma pomba, ele tem a aparência. O grego original dá isso, tá? Eu falei porque eu não sabia qual era o texto melhor. Mas em termos da língua grega, por isso que eu falei, eu não falei besteira. E eu roubar a congregação lá? Não falei, a congregação foi roubada mesmo. É, aquele texto lá, você não leu no grego, né? Você não leu a sua tradução. Não, né? pode pegar uma tradução. Despojado. Porque o princípio é ideia. É despojado e tal, mas não era tanto isso. Mas podemos pegar a etimologia. Podemos pegar, tá? Mas é que nem isso que eu falei, só isso, tá? E por isso que eu queria uma parte desse negócio de grego, porque realmente aquela aparência que fala da pomba é diferente da forma de pomba é diferente da forma que falou de Jesus e forma de Deus. Na pomba ele usou eida, quer dizer, a mesma aparência, mas de essência diferente, apenas a forma, tá? E no caso do morfê, é mesmo. É a forma e então, forma de uma essência. Pomba mesmo. Aí a palavra morfologia, né? Mas de mesma forma, esse argumento vai contra a ideia que vocês expressaram. Entendi. Sendo assim, então a expressão é uma pomba mesmo. Não. Ao contrário, é uma aparência. Ah, o Espírito Santo então, é uma aparência. Então é assim, com forma de expressão diferente. E morfê é que é, além da aparência, morfê indica a mesma essência, a mesma natureza. Além de morfê, além da própria aparência física, certo? Então Jesus tinha a forma de Deus, você vai a forma de Deus, mas diz que ele tinha a forma de Deus, tá? E aquela forma que mostrou, que você mostrou, tá? Realmente seria um absurdo dizer que o Espírito Santo tem a mesma essência, né? Você não falou isso, ele falou apenas que era uma símile. Sim, então vamos deixar a essa aí. Não, só queria uma pergunta. Não, se não deu tempo para terminar, então tudo bem, podemos, né? Nós sabemos isso. Em outra ocasião, podemos, exatamente. Podemos em outra ocasião, podemos. E outra coisa, embora as expressões sejam diferentes, o senhor mesmo concorda que não era uma pomba mesmo, né? O senhor mesmo concorda. Mas é mais lógico. Expressões diferentes com a mesma ideia. Exato, não, isso aí não tem problema, tá? Acabou. Tá. Não, por isso que às vezes eu gosto de responder na hora. Isso faz parte. Pode ir na hora eu raciocino e eu não me lembro direito, às vezes, tudo o que você exatamente falou. Por isso que eu prefiro. Mas tudo bem, isso não é o caso. Agora eu gostaria, isso que é importante, eu estou curioso, o pessoal do Instituto Cristão. Não, o senhor pode deixar. Eu gostaria de ter a gravação. Tá? Eu gravo, senhor. Tá? Foi feito assim, só no final teve um confronto, mas foi feito assim, então dá para você acompanhar bem o raciocínio dele. E eu gostaria também o seguinte, veja bem, o time que está na casa dele, certo ou não? Com toda a torcida a favor,
Certo? Ele tem mais chance do que o outro que está na casa dos outros. É a torcida contra, tirando o garrafa. Você não pode dizer, eu estou falando metaforicamente. Estou falando metaforicamente. Não, nós não falamos nenhuma única vez que nós ganhamos a palestra. Não. Mas vocês já deixaram isso claro umas 10 vezes. Não é de ganhar. Não é de ganhar, não. Eu entendi que você falou deu de 10. Eu entendi. Eu não falei isso. Eu reconheço o preparo de vocês, certo ou não? O estudo, eu reconheço a sua capacidade. Agora, eu não estou aqui. Eu não estou dizendo o seguinte, que nós aqui somos idiotas e vocês são gênios. Não é isso que eu estou dizendo. Nós somos completamente incultos e vocês são completamente incultos. Eu quero dizer o seguinte, eu achava que seria uma coisa paritária. Mais ou menos assim, né? 3 contra 3, 2 contra 3, não. Não um negócio assim, um absurdo desse, certo? Não, um absurdo desse. Não, aliás, eu não ia participar de nada, eu ia apenas ficar completamente. Não, eu vou mudar, eu gostei. Aqui todo mundo. Aqui a regra deve ser a ganha-ganha. Quem ouve ganha, quem escuta ganha, quem fala ganha, quem fica quieto ganha. Ou seja, quando nós não colocamos pessoas acima da Bíblia, aí não tem esse fulano ganhou, esse fulano deixou de ganhar. Não, a questão é essa. É que é o seguinte, eu quero voltar. A casa não é minha. Aqui eu sou visita, tá? A casa não é minha. E se fosse em São Bernardo, ou se eu morasse aqui, então seria da minha casa. Inclusive, nós teríamos mais material para tirar tudo também. Você gosta de ter sobrego, não sei o quê. Vocês falaram, inclusive, você estava batizando. Não quer dizer o seguinte, que dentro do que o fato está escrito no livro Batista, que ele mencionou ali, que ele está certo. Que fala o seguinte, eu cito qualquer coisa para provar que eu estou certo, eu cito até a obra espírita. E tentar jogar nós varistas na forma de comunicação. E o que nós fizemos na maior parte do tempo foi pegar e mostrar como que a Bíblia explicava os argumentos que vocês questionaram. Não, eu quero dizer o seguinte, eu tenho material aqui para pesquisar. Mas eu não sabia disso. Entendeu? Eu ia ficar completamente. Eu falei pra ela, lembra o que eu falei? Eu vou ficar completamente quieto. Tá? Porque eu não sei. É a primeira que eu faço, então eu ia ficar completamente quieto. Tá? Mas não tem problema, nós podemos, inclusive, marcar a sua forma como vocês Eu sei, mas como a gente está iniciando, então a gente, às vezes, vamos dizer. Se deixa dominar pela paixão. Nós estamos iniciando. Eu vou explicar. Então é o seguinte, nós estamos em uma minoria desprivilegiada. Então é o seguinte, se eu morasse em Sorocaba, seria um prazer na minha casa, tá? Ou se vocês quiserem em São Bernardo, viu? Mas se for encontrar testemunho, viu? Convide as testemunhas de Jeová de São Bernardo, que elas terão um prazer de fazer isso daí. Fala, converse com ela, eu gostaria de ter uma visita em casa. Eu quero responder a vocês. O negócio começou aqui.
Eu quero responder a vocês. Não, deu para responder a você. E eu vou responder tudo isso. Por isso eu tenho. Mas é o seguinte, como não fui eu que dirigi, então não fiz isso. Obrigado. Ele falou que queria que fosse em casa. Ah, sim. Gregório, né? Tá. Perfeito, tá. Muito bem. Então, tudo bem. Então, veja bem, vão surgir outras oportunidades, né? Que eu espero, né? De a gente se encontrar e continuar o assunto. Não sei, eles vão voltar. Aí se eu vier com eles, tudo bem. Se eles toparem em mim, eu venho com eles. Inclusive, não, não é nenhum, né? Mas eu preferia. Você citou de ser nessa casa aqui, né? Inclusive, essa palestra a gente ofereceu para ser feita lá. Na casa do seu Neuci, mas ele não quis. Mas a casa, é isso que eu estou falando. A casa do seu Neuci. Seu, né? Senhor, nesse horário, eu não gosto muito do senhor Neuci. Se eu tenho 50 anos, mas eu me sinto com 50 anos. Me sinto mais jovem. Então, é corpinho de Deus. É, ô, corta. Maravilha. Então, é o seguinte. A casa é deles, tá? Entendendo? Se a minha fosse a minha casa, eu falei para a Márcia, as portas saíam escancaradas, não abertas, escancaradas. Né? Mas eu quero o seguinte, é isso que está. Eu quero o seguinte, precisa uma coisa, é que nem o jogo de futebol. É 11 contra 11, não é? Já pensou? 5 de um lado e 15 do outro? Que jogo de futebol é esse? Não, mas aqui foi... Não, desculpe a metáfora, né? Não, ele quer aqui por três. Mas só foi três que falou de nós. De vocês, o resto ficou com a boca fechada. Você, mas você entendeu o que eu quero dizer? A risadinha quando um fala uma coisa gozando. Mas se nós passamos. Não, você sabe, você entendeu o que eu estou falando, né? Você entendeu o que eu estou falando? Não, entendeu? É um ambiente constrangedor. Estou tentando falar aqui? Não, é que fica um monte de gente. É lógico, então olha. Não, a torcida. Mas só que quem falou mesmo. Sim, mas a torcida é dele. Mas eu prefiro, exatamente, eu prefiro o seguinte. Eu prefiro até, por exemplo, fosse, por exemplo, eu com você. Só me fala mais fraquinho. É, barquinho não. É, fala com você. Então, porque foi o seu Neuci que falou que nós poderíamos trazer mais pessoas. Foi o Neuci que falou que você falou pra mim na porta. Eu queria uma congregação. Ele falou pra mim na porta dele, que era a primeira vez. Encheu a igreja. Que conhecesse melhor a vida. Foi o que eu fiz. Nós confiamos que a Bíblia diz que a verdade sempre vai prevalecer no final. Então, as pessoas sinceras que estão ouvindo, vão avaliar. Você pode confiar nisso. A verdade vai sempre prevalecer. Pode ter pessoas de outras religiões, pode ter ele pessoas de outras religiões. É a opinião sua, tá? É a opinião sua. É uma opinião sua, né? Vocês que acham que a verdade é a opinião de vocês, tá? Tudo bem. Eu não me considero o único dono da verdade, tá? Só eu sei as coisas. Acho que os outros também sabem. Então a questão não é essa. A questão é a seguinte, que eu gostaria que houvesse quando eles acham que vão votar. Tudo bem, eu voto com eles. Ótimo. Tá? Você bem recebido. Se eles não acharem que eu não devo falar nada, não falo. Vou ficar, que não falei, acho que talvez só olhando. Não, posso até falar alguma coisa. Não, eu acho que não. Fica-se à vontade. Tá. Eu vou trazer, vou. Em vista do que vocês falaram, de texto grego, etc. e tal, vou pesquisar se é isso mesmo. Vou pesquisar. Deve pesquisar, né? Tá. Agora, o texto, isso que eu falei, o texto original era aquele, tá correto, então, era aquele, mas eu quero saber, mas eu tenho também, isso aí eu tenho. Não, tá aqui, ó. Isso aí eu tenho, se terminar eu tenho, tá? Tem. Eu gostaria, inclusive, o seguinte, eu gostaria que você, eu sei. O original grego de Westcott e Horton, esse aqui é o texto, de 1881. Esse aqui é o texto que é usado por vários de todas as tradições. Eu vou trazer, veja bem, tudo bem. Então, eu tenho esse daí também. Eu gostaria, inclusive, o seguinte, eu gostaria de, não sei se a Márcia e tal, eu gostaria apenas o seguinte, que me arranjasse aqui ali. A tradução com referências. Claro, é uma grande. Que ele estava usando. É. Não. A Bíblia com referências. Tá, isso eu gostaria. Mas eu sei, mas é aquilo que eu falei. Mas eu falei que no original não tem nem maiúscula. Esse aqui é coisa posterior. No, que no original mesmo não existia esse aqui. Isso aqui é de um trinitarista, né? Essa é a Bíblia aqui, até pessoas trinitaristas. Conhecem, né? Exatamente. Só
Jerusalém também fala, é trombado dele, não? Não, mas está assim. Pode ver que na tradução ele coloca maiúscula. Assim, mas esse maiúscula que ele colocou aqui, ó, Irene, tá? Cregos. Paz. Tá, paz, Irene. É, Irene, Irene paz, paz. É isso. Então, tá com letra maiúscula. Que é início da frase. Isso, então, exatamente. Então, agora, o senhor pode pegar uma pessoa, mesmo no meio da frase, o nome dela parece com letra maiúscula. Sim, mas acontece o seguinte, que isso daí já o cara já está interpretando. Eu não estou duvidando, daí lógico que o cara é erudito, quem sou eu para dizer? Dá um exemplo aqui, ó. Eu sei. Judas, tá? Eu sei. Entendeu? Eu sei. Acontece o seguinte, eu quero dizer o seguinte, que isso eu quis dizer, que não bastava ser maiúsculo ou minúsculo, tá? Eu posso escrever meu nome com letra minúscula. Só que não passa no vestibular, hein? Mas dá, né? Se eu fizer uma redação no vestibular, eu não passo. Edgar? J. Gunspeed. Já ouviu falar? Já ouviu falar. Essa pessoa, se você citar o nome dele, em relação à língua grega, línguas bíblicas, né? Quando a palestra é decorrente, você não citar aliás o metido, é a mesma coisa que você falar de futebol, você falar do Pelé. Você sabe o que Edgar J. Gunspeed fala sobre essa tradução que o senhor mencionou aí? Tradução do Novo Mundo com referências? Pode imaginar qual é o comentário, o parecer desse erudito, de um outro corpo da série de eruditos. O que eles falam sobre ela? Encabeçado por ele, Edgar Gunspeed. Eu vou deixar essa pergunta no ar. Porque se eu falar que era uma coisa, que era outra, só pode levar como suspeito. Então, veja, o que Edgar Gunspeed fala sobre essa tradução? Independente de religião, teologia, o que ele fala? Porque ele realmente é uma sumidade. Isso é universalmente aceito. Então fica essa pergunta no ar. Talvez na próxima palestra, quando abrirmos o assunto, o senhor falou que lembra-se, se o senhor tem tempo também pesquisar, uma outra oportunidade, nós vamos ver então as declarações de Edgar J. Gunspeed. Não, tudo bem. Não, mas aí, inclusive, é o seguinte, a próxima vez eu vou trazer material. Dicionário. Vamos conversar novamente. Não, se ele quiser. Não, independente deles, o senhor não aceitaria o senhor também conversar com a gente? Um abraço amigável, sim. Não, isso veremos, tá? No caso, um a um. Tá bom. Um a um. Um a um. Tá? Um a um. Exatamente. Tá? Um a um. Isso aí, um a um. Ou se tiver mais uma pessoa que venha comigo aí, tudo bem. Tá? Não sei, tudo bem, tá? Mas esse seria um a um. Aí eu tenho material. Agora, por aquilo que eu falei, eu não tenho condições de ter algum encontro assim especial, porque todos os meus livros, etc, etc, faz tempo que eu não mexo com isso, sabe? Com dicionários e coisas desse tipo, tá? Uma coisa assim, tão em profundidade. Então, os dicionários, à medida que forem surgindo, o dicionário é para isso, né? À medida que forem surgindo as dúvidas e tal, então eu procuro, eu tenho um dicionário analítico, etc e tal, né? Então, alguma coisa a gente vai procurando e tal. Agora, vocês fizeram a pergunta, porque eu não sabia como é que era o teor da coisa, né? Então, agora é que eu vou... O senhor viu que o assunto foi o rapaz que escolheu, né? É, foi ele que escolheu. Até, segundo o consta, ia ser conversado sobre salvação, né? É, que se falou, né? Me informaram. Você falou que... Não, eu citei apenas o seguinte, porque o que interessa mesmo, nós vamos começar por coisas principais, tá? Ok? Que nem o caso você, você está numa estrada, o seu carro quebra o motor e ao mesmo tempo quebra o toca-fita, o que você vai consertar primeiro? Né? Bom, eu sou fã do Júlio Iglesias. Não, você vai resolver o problema do carro e depois resolver. Você vai resolver primeiro. Então, vamos tratar primeiro de questões centrais para depois, que são importantes para a salvação, e depois para coisas periféricas. Né? Coisas, é isso que eu quis dizer. Então, eu falei, né? Agora, veja bem, eu não estava dirigindo a palestra, tá? Ok, não? Uhum. Não, eu só mencionei porque eu não estava dirigindo a palestra, tá? Tá. Ok? Então, eu não vim hoje preparado para essa palestra. Mas o rapaz dirigir. Veio. O rapaz, ele veio. Que ele veio até trazendo o grifado e tudo mais, né? Esse rapazinho veio. Então, ele veio, tá? Inclusive, não era para a gente falar praticamente nada, tá? Apenas assim, na hora que surgisse algum problema, alguma coisa assim de... Eu já sei como é que vai ser. Agora eu já tenho uma ideia.